Tudo bem com vocês? Que prazer vos receber aqui no nosso Portal F3 para que possamos iniciar o nosso curso Direito Constitucional 2023. Essa é a aula 1 desse curso que está programado para ser ministrado em 12 encontros. Nesses 12 encontros, eu conversarei com vocês sobre a principal pauta temática do direito constitucional que vem corriqueiramente dando ênfase às questões que são trabalhadas nas provas de primeira etapa do Exame da Ordem dos Advogados do Brasil e também da maioria dos concursos públicos na etapa do Provão. Se você fizesse curso comigo, caminhando comigo de hoje até a última dessas 12 aulas, eu tenho certeza que você adquirirá um conteúdo maravilhoso, colocado de forma eficiente, direcionada, objetiva. Numa linguagem super didática, de fácil compreensão, e você vai estudar comigo a principal pauta, os principais assuntos que são cobrados nas provas. Aqui nós falaremos sobre poder constituinte e teoria da constituição, o tema da aula de hoje, inclusive, da aula inaugural. Depois nós conversaremos sobre normas constitucionais, sobre direitos fundamentais e remédios constitucionais, sobre o controle de constitucionalidade, a organização do Estado, o poder legislativo, o poder executivo. E o Poder Judiciário. Nesses dois encontros, aproximadamente 25 horas de aula, talvez eu passe um pouquinho, porque em determinadas aulas pode ser que eu extrapole um pouquinho a cota programada de duas horas por aula. Ao longo de em torno de 25 horas, talvez um pouco mais, eu vou tentar passar para vocês de forma atualizada os principais ensinamentos, mostrando como eles caem nas provas e treinando vocês para que respondam as questões de forma correta. Eu não tenho dúvida que se você participar. Você vai gostar bastante, e ao chegar ao final, eu tenho certeza que você vai me agradecer e sair daqui com a sensação de que você aprendeu muito, se desenvolveu bastante e que você, de fato, está em boas condições para enfrentar o direito constitucional nas provas que você vier a realizar. Bom, as nossas aulas serão transmitidas pela plataforma do Portal F3. Aulas ao vivo que você não precisa se preocupar em assistir no horário em que eu faço a gravação. Porque essas aulas ficarão disponíveis para você até a data final do curso para que você possa assisti-las. Esse curso está se iniciando hoje e ele tem uma duração de dois meses e meio. Então a proposta é proporcionar a você um curso rápido. Em torno de dois meses e meio, nós estamos falando de dez semanas, algo que não te sobrecarrega tendo que assistir as 12 aulas um dia após o outro, em pouco mais de dez dias tem que assistir tudo, até porque a gente sabe que você deve ter outros a outras disciplinas para estudar também. Então, a gente procura, nesses dois meses e meio, em torno de dez semanas, trazer para você um tempo para, entre uma aula e outra, você poder processar esse aprendizado, fazer esse estudo de maneira adequada e você conseguir ter um bom desenvolvimento e aprendizado. Tudo bem? Você não conseguindo assistir ao vivo, a gravação pode fazê-lo em horário alternativo até a data final do nosso curso. Como é que você faz para poder ter acesso a todo esse conteúdo atualizado, todas as aulas gravadas aqui em 2023, já com base em todas as inovações legislativas, jurisprudenciais, já em cima das novas emendas constitucionais, tantas transformações vieram, né, nesse novo Direito, pós-pandemia, né? como que você tem acesso a todo esse curso? Se matriculando pelo site do Portal F3. É o único portal que hoje é autorizado a comercializar esse meu curso de Direito Constitucional 2023 feito em 12 encontros para você que realmente quer em curto tempo, dois meses e meio, aprender o Direito Constitucional. Então você vai ao site portalf3juridico.com.br e lá você pode encontrar esse meu curso de Direito Constitucional com 70 vagas sendo oferecidas para a nossa primeira turma de 2023. Aproveito para fazer o merchan dizendo a você, que, junto com esse curso, Direito Constitucional 2023, eu iniciei ontem com a mesma proposta, o Direito Tributário 2023, a mesma estrutura: 12 aulas para Tributário, 12 para Constitucional, 10 semanas, 2 meses e meio, e os cursos são idênticos, inclusive, o mesmo valor e a. Também no site, um combo que, se você comprar se matriculando nos dois cursos, você paga um valor diferenciado, tudo conforme as condições que estão expostas lá no site portal F3Jurídico.com.br. Por fim, caso você queira adquirir o meu livro em versão e-book. PDF de direito constitucional feito para acompanhar esse curso, você pode, através de um contato via WhatsApp, você paga o valor dele e a gente envia ele de forma personalizada para você. Eu não quis fazer uma venda casada colocando o valor do e-book junto com o curso, porque ficaria um valor maior e tem pessoas que eventualmente podem optar por ler uma bibliografia de um outro autor e não quererem ler o meu livro. Mas se você quiser estudar pelo meu livro de direito constitucional, feito para esse curso, feito para dar você suporte e estudo nos principais temas, você pode adquirir através de um número de WhatsApp que eu vou colocar aqui para você. Você consegue, Alex, jogar na tela para eles? Tem esse número salvo aí de ontem? Ou se eu disser aqui, você coloca? Isso, pode jogar na tela. É um DDD 021, tá? 99811... 1281. Através desse número aqui de WhatsApp, você pode fazer um contato 021 99 811 1281 para que fazendo esse contato você receba de alguém da minha equipe de suporte uma mensagem que vai lhe dar um formulário para você preencher, os dados para você fazer o PIX na nossa conta bancária e você então vai adquirir a sua versão personalizada e em dois a três dias úteis, no máximo, após o seu pagamento, a gente envia para você o seu material. Totalmente personalizado para você, com seu nome, seu CPF em todas as páginas, para que você tenha, caso você queira, um material escrito por mim, 100% por mim, 100% de direitos autorais meus em cima desse material, e você vai gostar bastante. Um material que vai aí passar das 200 páginas e vai te dar um bom suporte de leitura para reforçar o aprendizado que eu ministrarei para vocês aqui ao longo das aulas. Tudo bem? Bom, caso você não queira ler pelo meu material, eu sempre indico o livro Direito Constitucional esquematizado do professor Pedro Lenza, meu grande amigo, meu xará, Pedrão, o professor Pedro Lenza, que tem uma das obras mais conhecidas e que eu reputo a é ideal para quem estuda para passar num concurso público ou no exame da Ordem dos Advogados do Brasil. Qual a diferença do seu livro o do Pedro Lenza? Não é só o sobrenome, Barreto e Lenza, né? O e-book que a gente montou é mais sintético, ele é mais compilado, para você que quer realmente fazer um estudo em menor tempo, tá? Então, ele tem ali pouco mais de 200 páginas. Você vai ter, é, né, com esse meu e-book, um material mais sucinto. O livro do Pedrão é um livro muito mais completo, é outro que lá, outro envergadura, é um baita livro de direito constitucional, tá certo? Então, se você não quiser ler pelo meu material, a minha indicação bibliográfica é Direito Constitucional esquematizado de autoria do nobre e querido professor Pedro Lenza. Tudo bem? Tudo ótimo. Bom, Vamos lá. Essa aula inaugural que eu estou ministrando para vocês aqui, excepcionalmente, eu estou disponibilizando de forma gratuita no meu canal do YouTube, o canal Pedro Barreto. Inclusive, peço a você que, caso não seja inscrito, vá ao meu canal do YouTube e faça sua inscrição. Não, é? não paga nada para se inscrever no canal e tem acesso a um vasto conteúdo gratuito que eu disponibilizo na plataforma digital do YouTube para os nossos seguidores. São mais de 40 mil seguidores, 40 mil alunos que me acompanham no YouTube e essa aula está disponível. Caso você goste queira indicar aos seus amigos e amigas que estudam para a prova da OAB ou para concursos públicos, fica o meu pedido, gentil, que recomende. Compartilhe essa live, compartilhe essa. A primeira aula para que as pessoas saibam o que está rolando, o curso novo do Pedro Barreto, Direito Constitucional 2023. Bom, feito isso, introdução conclusa, iniciemos a nossa aula de hoje, tá? Falando aqui sobre poder constituinte e depois teoria da Constituição, beleza? Vou só pedir ao pessoal da produção, como eu tô sem o retorno aqui de imagem por baixo, só pelo TP eu não tô com cronômetro. Do horário da aula. Então, se você puder, só para eu saber o tempo de duração, deixa aí limitado ali, sem ser na regressiva, para eu ir acompanhando o nosso tempo de, de aula. Maravilha, pessoal. Vamos embora. Bom, poder constituinte. Eu vou começar com vocês falando sobre o conceito de poder constituinte. Ok? O que é poder constituinte? É um poder que pertence ao povo poder por via do qual o povo institui ou modifica constituições. O poder constituinte é um poder que se dá ao povo para instituir, elaborar ou, se for o caso, após instituída, após elaborada e estando em vigor, modificar o teor de constituições. Poder constituinte, um poder de titularidade popular, por via do qual o povo, seu genuíno titular, cria ou modifica constituições. No Brasil, adequando esse conceito à realidade da nossa ordem jurídica, a gente pode dizer que o poder constituinte é o poder que pertence ao povo brasileiro para fazer quatro coisinhas. Anote aí no seu caderno de apontamentos, tá? No Brasil, o poder constituinte é entendido como um poder que pertence ao povo brasileiro para criar constituições para o país, modificar as constituições do país que estejam em vigor, criar constituições para os Estados-membros da Federação Brasileira e modificar as constituições estaduais. Repetindo, quais são as quatro nuances de desmembramento do exercício do poder constituinte na ordem jurídica brasileira? No Brasil. O poder constituinte é o poder de criar ou modificar constituições do país, criar ou modificar constituições estaduais. A gente costuma dizer que, através do poder constituinte, o povo brasileiro pode fazer uma constituição para o Brasil, a nossa atual, é a Constituição da República Federativa do Brasil promulgada em 5 de outubro de 1988 e que caminha para completar 35 anos de vida, pode-se criar uma constituição para o país, como se fez em 5 de outubro de 88, promulgando-se, colocando em vigor a constituição atual do Brasil, modificar essa constituição? Podem ser criadas constituições estaduais, aquelas que se fazem nos estados membros da federação atualmente? 26 estados e modificar as constituições estaduais. Por fim, repetindo pela derradeira e última vez, o poder constituinte, na realidade brasileira, é o poder que pertence ao povo brasileiro para criar ou modificar a Constituição do Brasil ou as constituições estaduais. OK? OK. Feito esse conceito e frisada que a titularidade, frisado que a titularidade desse poder é do povo, vamos falar um pouquinho Sobre as famílias ou modalidades de poder constituinte. Existem duas classes de poder constituinte. De um lado, o que chamamos de poder constituinte originário. Do outro, o que chamamos de poder constituinte derivado. Cada uma dessas classes tem subdivisões ou subclasses. O poder constituinte originário se subdivide. Em Poder Constituinte Originário de Primeiro Grau ou de Segundo Grau. O Poder Constituinte Originário de Primeiro Grau é também chamado de Fundacional. Poder Constituinte Originário de Primeiro Grau ou Fundacional. Já o Poder Constituinte Originário de Segundo Grau é chamado de Pós-Fundacional. Então, repetindo, a gente tem classes de Poder Constituinte. De um lado, o poder constituinte originário. Do outro lado, o poder constituinte derivado. Só há duas famílias de poder constituinte, ok? Ou é o originário ou é o derivado. Cada um dos dois tem subcategorias. O poder constituinte originário se subdivide em duas classes: Poder constituinte originário de primeiro grau ou fundacional, Poder constituinte originário de segundo grau ou pós-fundacional. Okay. o poder constituinte derivado tem três classes ele pode ser chamado de poder constituinte derivado reformador poder constituinte derivado difuso e poder constituinte derivado decorrente reformador difuso e decorrente recapitule junto comigo o poder constituinte é um poder que pertence ao povo para criar ou modificar constituições do país, criar ou modificar constituições estaduais, o poder constituinte pode ser originário ou derivado. Explicar-lhes ei já já as diferenças, conceituando de forma adequada, didática, objetiva e eficiente. O poder constituinte originário tem duas subclasses: de primeiro grau, ou fundacional, de segundo grau ou pós-fundacional. O poder constituinte derivado tem três subclasses: poder constituinte derivado reformador, poder constituinte derivado difuso, poder constituinte derivado decorrente. Ok? Vamos compreender quais são essas famílias, quem são esses instrumentos, esses institutos que estão atrelados à teoria do poder constituinte. Meus amigos queridos, O poder constituinte originário é o poder que o povo exerce para criar uma constituição para o país. Certo povo institui uma constituição para o seu Estado soberano. O povo brasileiro instituindo a Constituição brasileira. O povo alemão instituindo uma constituição germânica. O povo japonês elaborando uma constituição para o Japão. Poder constituinte originário. O poder que o povo exerce para originar uma nova era jurídica, com a construção de uma nova Constituição. Poder constituinte originário. O poder constituinte exercido pelo povo para criar uma Constituição nova para o seu país. Essa pode ser a primeira, aquela que rompe a barreira. Transformando esse povo e esse Estado, esse país, num povo, num Estado que não tinha até então uma Constituição e passa a ganhar a sua primeira. Quando se faz a primeira Constituição para um país, se fala que está ocorrendo o exercício do poder constituinte originário de primeiro grau, ou fundacional. Por que fundacional? Porque quando se exerce o poder constituinte originário pela primeira vez na história desse povo, Criando-se a primeira Constituição desse país, se está, nesse momento, vivenciando um marco histórico. A fundação da história do constitucionalismo nesse país. Funda-se a partir desse marco o Estado constitucional de direito para esse povo, para esse país. Num país em que nunca se fez uma Constituição, você não pode falar que o Estado de direito se submetia. A força normativa de uma Constituição. Você não pode falar de um Estado constitucional de direito. Mas a partir do momento que você cria a primeira Constituição desse país, nesse país o Estado de direito passa a se submeter a um sistema normativo supremo emanado da Constituição. Eu posso ter alguém maior do que o Estado que dita as regras que ele tem que respeitar. Que dita as regras dentro das quais ele se organiza, que coloca limites para as suas atuações e que diz quais são os mecanismos, inclusive, para dissolvê-lo. A Constituição acima do Estado. Funda-se a era do Estado constitucional de direito. Se você fizer uma análise, que não é o caso desse momento aqui, mas diante de um campo mais profundo de reflexões e aprendizados na órbita da filosofia constitucional, da ciência política, da teoria geral do Estado. Se você fizer uma análise evolutiva e histórica de uma caminhada longa, você vai perceber que a gente evoluiu do conceito de bando para povo, de povo para sociedade, para ter um Estado, para ter um Estado de direito, para o um Estado constitucional de direito. O Estado não nasceu junto com a sociedade. A sociedade precedeu o Estado. O Estado é uma criação que foi fruto de uma necessidade da sociedade. E do Estado moral e religioso ao Estado de direito também se passou um longo período. E do Estado de Direito ao Estado Legal de Direito também se passou um longo período. E para que se chegasse no Estado Constitucional de Direito foi necessário toda uma marcha longa e histórica, paulatina, evolutiva, gradativa, do constitucionalismo pré-clássico, clássico até o atual. E então surge o Estado Constitucional de Direito. Quando você, povo, entende que você deve reconhecer uma Constituição como a fonte suprema guia guiar toda a ordem jurídica que apresenta as normas que regem a vida do povo em sociedade, e essa Constituição é o organismo maior acima do próprio Estado, é dela que emanam todas as normas, ou as mais importantes, melhor dizendo, e fundamentais normas que guiam a vida, a coexistência das pessoas no ambiente social. Então, quando você inaugura essa era de Estado constitucional de direito, reconhecendo a força do constitucionalismo na sua gente, no seu povo, para a sua sociedade, você está fundando essa era. Por isso que se diz que quando o poder constituinte originário se exerce pela primeira vez, criando-se então a primeira constituição para esse povo, para esse Estado, se tem o poder constituinte originário de primeiro grau ou fundacional. Agora, perceba algo natural. Com o passar do tempo. Com o transpor das gerações, com o avançar da sociedade, ano após ano, década após década, com as revoluções de métodos, costumes, valores, crenças na coexistência, no processo de convivência em sociedade, de repente, a Constituição que se fez outrora, criada sob o alicerce de valores e dogmas do passado, inspirada nas crenças daquela população que vivia no passado, ela perde o seu contexto de adequação com a realidade e é necessário substituí-la por uma nova constituição mais adequada às vocações, às vicissitudes, aos desejos, às necessidades, às crenças e valores, aos dogmas e paradigmas dessa nova população que habita nesse estado. Observe que a sociedade é uma instituição. Dentro dela passam diferentes populações. Eu e vocês vivemos a população atual na sociedade brasileira, mas nós não fizemos parte da sociedade brasileira de 100 anos atrás. E certamente não faremos parte da sociedade brasileira de daqui a alguns anos. Sempre existirá a sociedade brasileira estruturada por diferentes populações. E a Constituição escrita pela população dos anos 80 talvez não seja mais adequada à população de daqui a 20 anos, a atual, e aí às vezes se faz necessário substituir a Constituição que estava até então em vigor por uma nova. Promovendo o fenômeno da chamada substituição constitucional. Criando-se uma nova Constituição e com o arcabouço normativo por ela veiculado, originando, inaugurando, iniciando uma nova era jurídica. A era jurídica que se inaugura, que se origina a partir da entrada em vigor de uma nova Constituição, que traz com ela, dentro dela, um novo sistema normativo constitucional um novo sistema normativo supremo. Nessa toada se diz que quando se faz uma nova Constituição para o país, revogando a anterior, abrogando-a, revogação integral, abrogação, implementando-se uma nova Constituição, você está originando uma nova era jurídica, dentro de uma ordem constitucional já fundada desde quando se teve a primeira Constituição. A nova Constituição, ela não é aqui funda a história do constitucionalismo dessa gente. Dentro de uma história constitucional em vigor, já fundada com a entrada em vigência da primeira Constituição, se faz uma nova. Daí o apelido Poder Constituinte Originário Pós-Fundacional. É sempre originário. Todas as vezes que eu faço uma nova Constituição para o país, é Poder Constituinte Originário. Mas não é mais o de primeiro grau. Aquele que só se exerce uma única vez quando se cria a primeira Constituição. É Poder Constituinte Originário de segundo grau. Então, qual é a diferença? De poder constituinte originário de primeiro para de segundo grau. Isso cai em prova. Em ambos os casos é poder constituinte originário. Você está criando uma constituição para o país, para o Estado soberano. Se você está criando uma constituição para o Estado soberano, a partir dela você inaugura uma nova era jurídica para esse Estado e para essa sociedade. Qual a diferença de poder constituinte originário de primeiro e para segundo grau? Quando se fez a primeira constituição da história desse país e quando se fazem novas constituições. Características simples que aparecem nas narrativas, das assertivas de prova, das afirmativas dentro da questão, quando é um provão de questões objetivas, é? como é o caso do provão do exame da OAB e de muitos dos concursos públicos, os principais no Brasil provões objetivos, né, com questões objetivas. Bom, característica do poder constituinte originário de primeiro grau, ele transforma Aquele Estado que não era Estado constitucional de direito em um Estado constitucional de direito. Ele consagra formalmente a aparição do constitucionalismo nesse Estado. Ele inaugura a história constitucional desse povo. Faz-se a primeira Constituição da história desse povo. E o poder constituinte originário de segundo grau, ou pós-fundacional, ele não cria a história do constitucionalismo. Ele altera essa história. Ele implementa uma nova Constituição, alterando essa história, porque a partir de uma nova Constituição, a história não é mais a mesma. Se a história era aquela que se contava com a primeira e única Constituição, a partir da segunda, eu altero a história. Quando eu falo de poder constituinte originário de segundo grau, eu tenho uma alteração na historicidade constitucional desse povo. Eu crio uma nova Constituição para essa gente, para esse Estado. Eu tenho uma nova Constituição que substitui a anterior. Em qual das duas classes de poder constituinte originário eu vivencio o fenômeno da substituição constitucional? Única e exclusivamente quando falo de poder constituinte originário de segundo grau. Quando falo do de primeiro grau, eu não estou substituindo uma constituição por outra, estou fazendo a primeira. Entendeu? Então, a substituição constitucional é fenômeno. Cuidado com isso em prova, hein? Anota no teu apontamento aí, bota um asterisco no caderno. A substituição constitucional é fenômeno inerente ao manifesto do poder constituinte originário de segundo grau. A substituição constitucional é um fenômeno jurídico inerente à manifestação do poder constituinte originário de segundo grau. Ok? Bom, uma coisa é importante. Seja poder constituinte originário de primeiro ou de segundo grau, é poder constituinte originário. Se faz uma constituição para o país. Ok? Bom, esse poder constituinte originário, seja de primeiro ou de segundo grau, cria uma Constituição para o país. Somente no de segundo grau, o pós-fundacional, ocorre a substituição constitucional. Permita-me falar rapidamente algo importante que vira e volta aparece nos questionamentos elaborados pelas bancas examinadoras quando apresentam os quesitos de prova no que tange à substituição constitucional. Abre bem o teu coração. Escuta-me com os ouvidos do coração. Com os tímpanos do miocárdio, quando uma nova Constituição é feita e é colocada em vigor, ocorre a revogação integral, absoluta da Constituição anterior. A chegada de uma nova Constituição impõe a revogação total, absoluta, integral da Constituição que até aquele momento estava em vigor. Quando falamos em revogação total, utilizamos a expressão abrogação. Não tem i, não, tá? Aberrogação. Abrogação. Logo, quando a gente fala de poder constituinte originário de segundo grau, gerando uma substituição constitucional, o que nós temos com a chegada em vigor da nova Constituição é a abrogação da Constituição anterior. Cuidado em prova com essa pergunta, com essa afirmativa. A abrogação constitucional decorre. Da chegada de uma nova Constituição, fruto do exercício do Poder Constituinte originário de segundo grau. Verdadeiro. O que é que é abrogar? É revogar tudo. E se eu só revogar parte? Aí não é abrogar, é derrogar. Revogação parcial é aquela em que você revoga uma parte, mas mantém em vigor a outra. O nome da revogação parcial é derrogação. Cuidado, pelo amor de Deus, na prova. Não existe derrogação constitucional, pelo menos. Na ordem jurídica brasileira, a chegada de uma nova Constituição promove a abrogação constitucional. Ok? Mais adiante eu vou falar sobre derrogação constitucional quando eu falar de poder constituinte derivado reformador, revogando por emendas parte de uma Constituição em curso. Mas não é a criação de uma nova Constituição. É a revogação de parte da que está em vigor. Por uma emenda que altere, pode estar ou alterar, suprimindo, revogando um artigo, um parágrafo, um inciso, uma lenda ou vários deles. Quando eu falo de poder constituinte originário, de segundo grau, eu estou falando do feitio de uma nova Constituição. E com a chegada de uma nova Constituição, se revoga integralmente a Constituição anterior. Nada que estava nela sobrevive. Essa é a regra que é aceita com ampla majoritariedade no nosso direito constitucional. Eu sei, obviamente que eu sei, e se eu tiver aqui algum aluno ou aluna me contemplando aqui assistindo essa minha aula, que é. Profundamente conhecedor do direito constitucional, eu sei que você também sabe que existem diversas teorias no campo da filosofia constitucional para tentar quebrar o caráter absoluto dessa regra, dizendo que seria possível salvaguardar algumas normas expressas ou implícitas da ordem constitucional anterior com a chegada de uma nova Constituição. Cogitando-se, pelo menos numa vontade de pirraçar, de provocar a regra, para tentar achar um caminho excepcional, mentes inquietas, nervosas, que adoram desafiar regras sólidas para tentar encontrar exceções e se consagrar como aquele jurista, autor da teoria, da exceção àquela regra. A gente conhece muito bem como isso funciona. Eu sei, tanto quanto você, que algumas pessoas têm algumas teorias para justificar a sobrevivência de alguns determinados perfis de normas da Constituição anterior quando chega a nova Constituição. Preste muita atenção. Esse curso não é um curso de filosofia constitucional, que é algo que eu amo e sou apaixonado. Ainda que em muitos momentos do curso para qualificar a minha fala e ampliar o seu horizonte perceptivo de cognição, eu vou me pautar na filosofia constitucional, não tenha dúvida alguma. Mas o curso não é de filosofia constitucional, o curso tem um objetivo: treinar você para responder questões de prova. E se eu estou treinando você para fazer questão de prova da OAB e provão de concurso público, eu tenho que ser objetivo e te dizer, gente, independente da posição pessoal do autor Fulano de Tal, do professor Beltrano da Silva ou do próprio prof. administrar esse curso, na prova, se você for por isso aqui, você vai se estrepar. Nenhuma banca vai dar isso como resposta. Seja FGV, seja Sebrasp, seja ESAF, seja a banca que for. Carlos Chagas, o que você quiser citar de banca a banca local do MP do teu estado, a banca que vem a assumir um dia o a FGV sair. Então o que é que eles vão dizer para você? O gabarito sempre será: chegando uma nova constituição, é revogada integralmente a constituição anterior. Então, com o exercício do poder constituinte originário de segundo grau, nós temos uma abrogação constitucional, uma substituição plena da constituição que estava em vigor e deixa de ficar na hora em que entra em vigor a nova constituição. Ok? Ok. Existe uma teoria que nasceu no direito alemão, que eu queria comentar porque ela já foi cobrada em várias provas aqui no Brasil, já foi cobrada tanto em provões do exame da ordem dos advogados do Brasil, como em provões de concursos públicos. Existe uma teoria que foi feita na Alemanha para tentar quebrar essa regra, a regra da revogação integral. E essa teoria não é aplicada no Brasil, tá? Eu vou te contar a teoria, porque ela pode aparecer na sua prova, como já apareceu em provas passadas. Eu quero que você aprenda essa teoria e eu quero que, pelo amor de Deus, você escreva em caixa alta no seu caderno: bota um asterisco do tamanho de uma estrela. Essa teoria não se aplica no Brasil é a chamada teoria da desconstitucionalização. Teoria da desconstitucionalização. E no que consiste a teoria da desconstitucionalização que não se aplica no direito constitucional brasileiro? E essa será a linha de resposta em todas as questões das suas provas, tudo bem? Bom, os alemães desenvolveram a teoria, nem entre eles, isso é unanimidade, tá? Mas desenvolveram uma teoria pautada nos pensamentos de um ícone da, da filosofia constitucional germânica, que foi o professor Karl Schmitz. Que nos brindou com uma das visões mais importantes sobre a ordem constitucional, o chamado sentido político de constituição de Carl Schmitt. E Schmitt desenvolveu um pensamento que inspirou essa teoria, que é lastreada nos pensamentos schmittianos, como a gente costuma brincar aqui na linguagem adaptada por nós professores do Brasil. Né? E essa teoria da desconstitucionalização diz o seguinte: olha, se por acaso uma constituição estiver em vigor. E ela tiver normas dentro dela que não deveriam estar ali, que não tem envergadura, estrutura que justifique que elas estejam ali, normas que, por uma decisão política equivocada, foram indevidamente colocadas ali, estando na Constituição normas que, na verdade, deveriam estar em leis, normas que deveriam ter uma envergadura infraconstitucional, que não mereceriam ser tratadas como normas constitucionais, sim uma determinada Constituição que está em vigor. Existirem normas que têm forma de Constituição, mas não têm materialidade, densidade, importância que justifique estarem na Constituição para receberem um tratamento de norma constitucional. Com a chegada em vigor de uma nova Constituição, revogando a Constituição anterior e jogando de cima do precipício de onde se proclama a nova Constituição, essa Constituição que está sendo abrogada, revogada, vamos fazer um trato? Vamos pegar essas normas que são apenas formalmente constitucionais, tem forma de constituição, estão lá dentro, mas não tem materialidade que justifique que elas sejam consideradas normas constitucionais. Parênteses, para quem já estudou, tanto que Karl Schmitt chamava elas de leis constitucionais, leis que indevidamente estavam dentro da constituição, que não era o um ambiente para que elas estivessem ali, né? Então, é, a teoria da desconstitucionalização diz o seguinte. Vamos pegar essas normas que são normas apenas formalmente constitucionais, normas que nunca deveriam estar ali, e vamos fazer uma correção do erro histórico. Quando chegar a nova constituição revogando essa que está saindo, vamos fazer o pacote, o recorte dessas normas que nunca deveriam estar ali, e vamos fingir que elas são normas legais. E aí o que é que a gente vai analisar? Elas são ou não? Compatíveis com a nova Constituição que se apresenta. Se eu perceber que essas normas são compatíveis com a nova Constituição que se está implementando, por que eu vou revogar elas? Na verdade, elas nunca deveriam estar na Constituição anterior. Elas nunca deveriam ter sido constitucionalizadas. Elas têm envergadura, estrutura, densidade de importância, direcionamento, perfil de normas legais. Então, é como se essas normas devessem estar em leis, em leis ordinárias, e não na Constituição. Então, vamos fazer um trato? Quando a gente fizer a nova Constituição, a gente pega essas normas e, antes de revogar, a gente desconstitucionaliza. A gente cria no nosso imaginário uma lei número três pontinhos, uma lei fictícia. E a gente tira essas normas da Constituição e bota nessa lei imaginária. A gente desconstitucionaliza o que por um erro se constitucionalizou. E ao colocarmos no campo legal, a gente vai analisar se elas são ou não compatíveis com a nova Constituição. Fazendo essa análise de adequação e compatibilidade material, a gente vai perceber e de repente a gente vai concluir que essas normas não ferem em nada a nova Constituição. Então, sabe o que, é que a gente faz para que a gente não perca essas normas? A gente recepciona como normas legais na nova ordem constitucional. E o que é que se diz nessa teoria? As normas que estão dentro de uma Constituição e que nunca poderiam estar ali, que constitucionalizá-las foi um equívoco. Normas que são meramente, formalmente, têm forma, corpo constitucionais, mas não tem materialidade, conteúdo, substância para merecer serem normas constitucionais. Essas normas meramente e formalmente constitucional, que estão dentro de uma Constituição em vigor, com a revogação dessa Constituição por uma nova Constituição, fruto do poder constituinte originário de segundo grau, essas normas são rebaixadas, são desconstitucionalizadas, são inseridas numa plataforma legal, numa lei que não tem número, que não existe formalmente, numa lei fictícia, e essas normas são avaliadas numa análise de compatibilidade com a nova Constituição. Se for compatível, elas são recepcionadas como normas legais e continuam em vigor. E a nova Constituição corrige o erro histórico da Constituição anterior. Ao invés de essas normas continuarem no corpo de uma Constituição, elas agora ficam num corpo fictício de uma lei imaginária que, no fundo, não tem número, mas se adotará como uma lei fictícia. E aquelas normas da Constituição passada não são desprezadas. Para que, que se inventou essa teoria? Qual era a utilidade que se enxergava nessa teoria? Era a de não jogar fora, não desprezar, não perder normas que podem ser importantes. Às vezes, uma norma que indevidamente foi colocada na Constituição é boa, ela só não merecia estar na Constituição, mas ela é boa. Sabe aquela história do estagiário que abre a porta e entra no meio de uma reunião dos dez advogados de mais alto escalão do escritório dele, ele não está entendendo porra nenhuma, aquele não é um ambiente para ele, mas ele está ali sentadinho, e aí as pessoas terminam deixando ele ficando, até por uma vergonha de tirar ele dali, mas ele não está onde ele deveria estar. Ali é uma reunião dos grandes advogados, sócios, donos do escritório, com advogados, parceiros e associados de alto nível, de 20 anos de mercado, de experiência, e aquele que estagiário está ali dentro está saindo aqui, tá? Então, vamos pegar esse estagiário. E vamos dizer o seguinte: olha, você está no lugar errado. Você não deveria estar aqui. Mas, às vezes ele é um bom estagiário. Às vezes ele é um estagiário que é útil para o escritório. E aí, de repente, amanhã vem um novo escritório e diz: cara, você não pode mais entrar nessa sala, mas você continua no escritório. Eu mantenho você aqui atuando junto com a gente. Então, a utilidade que se enxergava com essa teoria era a seguinte: olha, às vezes essa norma que indevidamente foi colocada na Constituição está no ambiente que não poderia estar, ela é boa. É só a gente corrigir, a gente rebaixa ela, descondicionaliza, coloca ela numa lei fictícia, numa lei imaginária, que nunca foi escrita como lei, mas poxa, se ela foi escrita através de um de uma Assembleia Constituinte originária, ou por uma emenda constitucional, foi colocada na Constituição, ainda que indevidamente houve um processo legislativo com a aprovação do povo para criar ela. Então a gente rebaixa, desconstitucionaliza, traz ela para o patamar correto em que ela deve estar, corrige-se o erro histórico, e se ela for compatível com a nova Constituição, ela continua em vigor. Então, na verdade, essa norma nunca vai deixar de ficar em vigor. Ela só sai da Constituição anterior e é recepcionada como norma legal na nova Constituição, e ela continua naturalmente a produzir os seus efeitos. Na era anterior, era a norma constitucional, que não deveria ser, porque não tinha envergadura que justificasse a lista na nova era, implementada com a chegada da nova Constituição, que substituiu a anterior, essa norma continua a produzir os seus efeitos agora da maneira correta, como norma legal. Se via uma utilidade em se fazer isso, não desprezar a norma que é boa, não rasgar ela para ter que depois fazer uma lei para reconstruir a norma que já existe. No Brasil não se adota essa teoria, não obstante, a nossa doutrina majoritária reconheça a utilidade dela. Eu, por exemplo, reconheço que é uma teoria muito inteligente, é uma teoria que tem uma utilidade enorme. Poxa, se a norma é compatível com a nova Constituição, e ela nunca deveria estar na Constituição anterior. Desconstitucionalizá-la, fazer o controle de recepção para introduzi-la no plano legal, ainda que numa lei fictícia, fazendo uma fictio uma ficção jurídica, uma mentirinha a fim de que existe a lei, uma mentirinha juridicamente tutelada para aproveitar um bem que se justifica que seja aproveitado, por que não? Mas no Brasil não se adota. O que é que vale no Brasil? Todas as normas que estão numa determinada Constituição são revogadas com a chegada de uma nova Constituição. Com a chegada de uma nova Constituição, todas as normas da Constituição anterior são revogadas. Não existe sobrevivência de norma constitucional à chegada de uma nova Constituição. OK? É como se você no poder constituinte originário de segundo grau criando a nova constituição promovendo a substituição constitucional, olhasse para a constituição anterior e apertasse um Ctrl Alt Del nela. Tufo. É como se jogasse uma bomba, bum, que explode tudo. Pegasse ela, botasse dentro de uma caixa, blindasse, passasse a corrente e jogasse no fundo do mar. OK? Então na sua prova você vai levar como resposta correta na questão que você enfrentar que o Brasil não adota a teoria da desconstitucionalização, normas constitucionais não são sobreviventes à chegada de uma nova Constituição. Prof., e a tal da recepção? Pelo amor de Deus, hein? O fenômeno da recepção ou não recepção constitucional é um fenômeno em que a gente analisa um diálogo entre a nova Constituição e as leis anteriores. Não é a nova Constituição e a Constituição anterior. Não existe uma Constituição recepcionar normas da Constituição anterior. na nova Constituição eu quero reproduzir normas da Constituição anterior, eu escrevo, eu coloco elas na nova Constituição. E aí não são normas da Constituição anterior. Podem ser iguais, mas não são da Constituição anterior. São as normas da nova Constituição. Eu costumo dizer: você pode ter tido uma namorada, um namorado, e ao terminar o seu namoro, você pode dizer, poxa, meu antigo namorado, minha antiga namorada. Tem virtudes que eu gostaria que o meu novo namorado, vocês moças, ou até mesmo rapazes, né, a gente não pode fazer qualquer distinção por caráter de orientação sexual. É, você diz minha nova namorada, meu novo namorado, independente do seu sexo, e aí já é quando a minha linguagem é uma visão aberta de respeito máximo à liberdade de manifestação e orientação sexual de cada ser humano, né, você talvez diga, olha, eu gostaria que o meu novo namorado, que a minha nova namorada tivessem. Essas mesmas virtudes da minha namorada anterior, ou do meu namorado anterior. Integridade, honestidade, caráter, para mim, espírito empreendedor, generosidade, comprometimento, obstinação. Ou seja, cada um diz aquilo que para si é valor apreciável. Se a sua nova namorada, se o seu novo namorado trouxer dentro de si <coughs> essas mesmas virtudes, não são virtudes da sua ex-namorada. São virtudes que podem estar em qualquer pessoa. E são virtudes da sua nova namorada. Experimenta chegar para sua nova namorada e dizer, cara, você é igual a minha ex, você tem as características dela. Tu vai tomar ali um tapão na fuça que tu vai ficar sem namorada. Isso se antes, com raiva, ela não te meter um corno bem dado pela tua cara de pau e inabilidade relacionamental afetiva de dizer para ela, como é, amor? Não, você tem as mesmas características da minha ex. Não, amor. Essas características são minhas. Se ela também tinha as características que eu tenho, essas eu tenho desde B, essa é a educação que meu pai e minha mãe deram. Parabéns a ela se os pais deram a ela também. Mas as minhas características são minhas, não são delas. Apenas temos características iguais. Assim é com a nova Constituição que reproduz normas de uma Constituição anterior. Eu posso ter 30 Constituições ao longo de uma história secular e em todas elas dizer que cabe o direito à vida. A norma da Constituição de 88, que protege o direito à vida, não é uma norma da Constituição de 67, de 69. Ela é uma norma criada a partir da Constituição de 88, igual à norma da Constituição de 69. A da de 69 foi revogada e eu reproduzi, porque eu entendi que aquela norma deveria estar na Constituição, que uma norma igual àquela deveria ser reproduzida na Constituição atual. Você entendeu? A Constituição de 88 não tem nenhuma norma da Constituição de 69. Ela tem as normas dela, da Constituição de 88. Então, com a chegada de uma nova Constituição, você cria as normas dessa Constituição. O que não tem nenhum problema em repetir normas criadas por populações anteriores, quando do feitio de poder constituinte originário, em gerações passadas, criando-se a Constituição que se está revogando. Ou você acha que ao se fazer uma nova Constituição, você tem que mudar totalmente as características da Constituição anterior? Eu posso criar uma nova Constituição e manter a forma de governo como republicano. A forma de Estado como federativa, manter a mesma tábua de direitos fundamentais que estão lá, declarados e protegidos no artigo 5o da Constituição de 88. Se eu repetir os mesmos incisos do artigo 5o da Constituição de 88, numa nova Constituição, inclusive com o artigo, eventualmente, numa coincidência, de mesmo número, também artigo 5o. Eu não estou repetindo as normas da Constituição de 88. Eu estou trazendo as novas normas de igual teor na nova Constituição. tá claro? Então aprende. Não existe falar de recepção. De norma constitucional. Todas as normas da Constituição anterior são 100% revogadas. Não importa o perfil dessas normas. Podem ser normas definitivas, permanentes, normas transitórias. Podem ser normas formal e materialmente constitucionais ou normas meramente formalmente constitucionais. Podem ser normas preceituais ou normas principiológicas. Podem ser normas focadas na tutela de direitos fundamentais ou na organização do Estado. Não importa o perfil, a característica, a qualidade, a importância. Todas as normas da Constituição anterior são 100% revogadas. Nenhuma norma da Constituição anterior sobrevive na Constituição atual. Chegou uma, revoga a outra. Volto à brincadeira respeitosa, evidentemente, apenas para trazer um tom irônico numa Inteligência aqui sarcástica, né? Para falar da namorada e do namorado, do ex e da ex, né? Quando você conhece um rapaz e passa a namorar com ele, você, moça aí que está me assistindo, você pergunta, né? Você tá solteiro? Ah, tô. É, você nunca namorou? Não, eu já tive namorada, né? Olha para mim, olha a cor da minha barba, eu já tenho uma certa vivência. Eu não sou um donzelinho, um virgenzinho que nunca beijou na boca, não, eu já tive namorada. Ah, tá, mais você revogou integralmente o seu namoro, né? Não, não. Eu fiz uma recepção de parte assim. de encontra de vez em quando, tal. A gente resgata algumas conexões. Oi. Tudo bem. Amizade pode ficar, sem problema. Amizade bacana, tranquilo. Mas como assim namoro? Você aceitaria um namorado que dissesse que revogou parcialmente o namoro dele? Entendeu? Então não existe a nova condição revogar em parte a anterior. A nova condição é a prima dona, é a fundadora da nova é inaugurador, é originário, ela origina uma nova era jurídica. Então ocorre a substituição integral da ordem constitucional anterior. O que eu quero que você entenda é, hoje nós vivemos a ordem constitucional inaugurada em 5 de outubro de 88, no dia que o povo fizer, o povo brasileiro, no manifesto de um novo poder constituinte originário, uma nova constituição, tudo, absolutamente tudo, 100%. Todas as normas da constituição de 88 são sepultadas, nunca mais. Pum, acabou. Figurará a ordem constitucional implementada a partir da entrada em vigor da nova constituição. E o que é o fenômeno da recepção da não recepção? É o fenômeno que ocorre quando a gente promove um diálogo entre a nova constituição e as normas infraconstitucionais da ordem constitucional anterior, ordem constitucional que está sendo revogada. Ei de me perguntar. Imagine que eu estou aqui, vou fazer um exercício de imaginário com vocês de futurologia cogitativa. Imagine que eu estou no ano de 2050 e nesse momento está sendo feita uma nova constituição para o Brasil em 2050. Ora, minha gente amada, ao se fazer a nova Constituição do Brasil em 2050, revogar-se-á integralmente a Constituição em vigor, vamos supor que ainda seja de 88, vamos imaginar que ela dure 62 anos de vida e seja revogada com a chegada de uma nova Constituição, a Constituição do Brasil de 2050. Vem a pergunta. Além da Constituição de 88, estariam, certamente, lá em 2050 em vigor todas as leis ordinárias, complementares, né? todo o arcabouço normativo infraconstitucional, concorda? Hoje nós temos não apenas a Constituição. Nós temos mais de 15 mil leis ordinárias. Nós temos mais de 200 leis complementares, em torno de 200 leis complementares em vigor. Temos algumas leis delegadas que foram feitas, 13 na história do Brasil recente. Né? Temos uma série de decretos legislativos, de resoluções em vigor. Então vem a pergunta: o que, é que acontece quando chega a nova Constituição? A gente perde todas as leis que existiam? Então quer dizer que com a chegada da nova Constituição eu perco o Código Civil, perco o Código Penal, perco o Código Tributário? perco todas as leis, a lei do mandado de segurança, a lei de ação popular. Você percebe que loucura seria com a chegada de uma nova constituição que revoga toda a ordem constitucional anterior? Eu também perder todo o suporte infraconstitucional. A constituição anterior está aqui. Abaixo dela tem toda uma estrutura legislativa infraconstitucional que só é válida se convergir, for compatível com ela, se for constitucional. Correto? O que tem que me perguntar é: essa legislação anterior é compatível com a nova ordem constitucional. Eu estou mudando o topo da pirâmide, tá? Da pirâmide hierárquica das fontes normativas, tá? Falo pirâmide hierárquica, pelo menos me remetendo à luz do sentido jurídico de Constituição de Hans Kelsen, tá? Da hierarquia das fontes normativas. A de cima, da fundamento de validade, a de baixo, a de baixo. Só é válida se respeitar as normas que ditam que ela tem que obedecer, que vem da fonte superior, né? Então, eu estou no topo da pirâmide hierárquico-normativa. Constituição, fontes infraconstitucionais. Essa Constituição está sendo desligada do mundo jurídico, estou abrogando ela. Está chegando a nova. Essa pirâmide normativa infraconcional continua sendo útil para mim, eu vou ter que reescrevê-la toda de novo. E eu vou perceber que muitas das normas que estão aqui nas leis, no sistema normativo infraconcional, são plenamente adequadas, compatíveis à norma Constituição. Nenhum problema. Por que, que eu vou revogar? Eu revoguei a Constituição anterior e chegou a nova. Mas para que que eu vou revogar? As normas infraconcionais anteriores, se elas são compatíveis comigo, então, o que eu vou fazer é a seguinte pergunta para elas, eu, nova Constituição. Olharei para elas e direi: Ei, psiu, donas leis, senhoras fontes normativas infraconstitucionais, vocês me respeitam? Vocês são compatíveis com o que eu estou dizendo aqui? Entendam, até hoje vocês eram analisadas em relação à Constituição que estava em vigor até hoje. Só que hoje ela está caindo e eu estou chegando. A pergunta é: eu não sou a velha Constituição. Essa já nem vai existir mais a partir de agora que eu estaria entrando em vigor. Vocês podiam produzir seus efeitos, vocês tinham aplicabilidade e eficácia porque vocês eram compatíveis com a constituição que estava em vigor. Agora, a pergunta que eu estou fazendo é: e em relação a mim, vocês são compatíveis comigo? Vocês me respeitam? Porque se vocês me respeitam, se vocês são compatíveis comigo, aí eu permito que vocês continuem a produzir efeitos. Aí eu renovo a autorização. Que era dada pela Constituição anterior para que vocês produzissem seus efeitos, eu renovo, eu concedo uma nova autorização. Eu autorizo que vocês continuem sendo aplicadas e produzindo seus efeitos. Porque vocês são compatíveis comigo. Não me interessa, eu, nova Constituição, não me interessa saber se vocês eram ou não eram compatíveis com a Constituição anterior. Isso não me interessa. Eu quero saber se vocês são compatíveis ou não comigo. Se vocês forem compatíveis comigo, eu recebo, eu recepciono vocês. Eu aceito vocês aqui na minha ordem constitucional. Eu permito que vocês continuem tendo a aplicabilidade e a eficácia de vocês. Então vocês sabem o que é que eu faço? Eu renovo a autorização de aplicabilidade e eficácia. Sabe por quê? Porque vocês são compatíveis materialmente comigo. Vocês não violam nada do que eu digo. Eu não preciso fazer uma nova lei para escrever a mesma coisa que está no CPC no Código Civil. No Código de Processo Penal, na CLT, na lei que regula a atividade econômica, na lei que protege o sigilo de informação. Então, para que, que eu vou escrever 15 mil leis de novo? Será que dá tempo de o um Congresso Nacional produzir nos próximos 10 anos 15 mil leis que foram produzidas ao longo de décadas? Então, qual é a lógica? Não tem, seria uma imbecilidade eu simplesmente revogar todas as leis, todas as fontes normativas infraconstitucionais anteriores com a chegada de uma nova Constituição. Se for compatível comigo, eu recepciono. E o que é recepcionar? É renovar a autorização de aplicabilidade e eficácia por reconhecer a compatibilidade com a nova era constitucional, com a nova Constituição, permitindo que continue sendo aplicável. Agora, se ao olhar para essas normas infraconstitucionais que estavam sendo analisadas em relação à Constituição que estava em vigor, a olhar para elas e promover um diálogo analítico em que eu vou analisar a compatibilidade com a nova Constituição. Se eu percebo que essas normas infraconstitucionais são incompatíveis com a nova Constituição, eu não recepciono. Eu não tenho como recepcionar quem que não é compatível comigo. Aí ocorre o fenômeno da não recepção. E o que é o fenômeno da não recepção? É o um fenômeno que ocorre com a chegada de uma nova Constituição, quando se constata que normas infraconstitucionais pretéritas, anteriores a essa nova Constituição, normas infraconstitucionais que estavam em vigor até o momento, essas normas infraconstitucionais são materialmente incompatíveis com a nova Constituição. Ao se constatar a incompatibilidade material das normas infraconstitucionais da, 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 da ordem constitucional que estava em vigor, com a nova constituição que está chegando, ao se verificar essa incompatibilidade material das leis, das normas infraconstitucionais, não necessariamente leis, tá? resoluções, decretos legislativos, medidas provisórias em vigor naquele momento, ao se verificar a incompatibilidade material das normas infraconstitucionais pré-constitucionais, prévias à nova constituição, ao se verificar a incompatibilidade material dessas normas pré-infraconstitucionais Pré-constitucionais com a nova Constituição, você diz: chega. A partir de hoje, da entrada em vigor da nova Constituição, vocês não podem mais ser aplicadas e produzir efeitos, não podem mais reger relações jurídicas, relações sociais, nenhuma relação da vida. Então, se uma determinada lei que está em vigor hoje, porque é compatível com a Constituição de 88, imagine que chega uma nova Constituição e essa lei, que era compatível com a Constituição de 88, é incompatível com a nova Constituição. Com a entrada em vigor da nova Constituição, ela para de ser aplicada. Se ela for aplicada, está sendo indevidamente aplicada. Pode ser questionada, a gente vai ver isso mais adiante, por um ADPF, no controle abstrato de constitucionalidade, para pedir que se declare a incompatibilidade superveniente. Ela era compatível com a Constituição anterior, chegou a nova Constituição e a nova Constituição incompatibilizou ela. E se ela ficou incompatível com a nova Constituição, ela não pode mais continuar a ser aplicada e produzir efeitos. Então, a partir da entrada da nova, em vigor da nova Constituição, que incompatibilizou materialmente a lei que estava. Né, em vigor, porque era compatível com a Constituição anterior, a gente revoga a autorização constitucional de aplicabilidade e eficácia e não recepciona ela. Então, o que é recepção? O que é não recepção? São dois fenômenos que ocorrem com a chegada de uma nova Constituição. Esses fenômenos ocorrem com a chegada de uma nova Constituição. E o que são esses fenômenos? São os fenômenos que ocorrem quando a nova Constituição dialoga com. Toda a ordem jurídica infraconcional, todo o direito objetivo infraconcional anterior, para analisar se ele é compatível ou não. Isso haverá, gente, com todas as leis. Não existe. Ah, essa lei não passou por controle de recepção. Todas passam. E só tem dois resultados possíveis: ou é recepcionado, ou é não recepcionado. Eu quero que você entenda que esse diálogo, que vai determinar ou a recepção ou a não recepção dessa lei, dessa fonte normativa infraconcional em relação à nova Constituição, esse diálogo ele nunca é da nova Constituição com a Constituição anterior. Não existe esse diálogo, a Constituição nova analisar se vai recepcionar ou não a Constituição anterior. A Constituição nova revoga, joga de cima do penhasco, empurra do precipício, joga uma bomba, da 30 tiros e mata a Constituição anterior. Nada, nenhuma norma da Constituição anterior sobrevive. Substituição integral constitucional, abrogação constitucional. Só que a fun as fontes normativas infraconstitucionais é que eu analiso se são ou não compatíveis com a nova Constituição. Alex, dê uma roladinha para cima só um pouquinho. Tá? Então, eu analiso, eu avalio. Mais um pouquinho? Mais um pouquinho? Aí, tá ótimo. Ou então dê um zoom ali para diminuir um pouquinho a formatação? Não, então tá bom, então tá bom. Deixa só um pouquinho mais para cima. Mas não, o contrário. Aí, aí tá, ótimo aí, tá ótimo, aí. Então, percebam que o fenômeno que você é questionado nas provas, recepção ou não recepção. Ele ocorre em relação a todas as leis, todas as fontes normativas infraconstitucionais. Você entende? E o que é isso? Recepção não recepção é um resultado, um resultado concreto, que vai se aplicar como um, um diagnóstico dado a todos os pacientes. Todas as leis serão pacientes desse, dessa análise e vai ter o diagnóstico, você é recepcionada, não recepcionada tá, então todo mundo todas as leis que existem com a chegada de nova Constituição, passarão por essa análise essa análise de compatibilidade e o resultado é, ou é compatível ou não é compatível, se não for compatível, é não recepcionada se for compatível, é recepcionado, a lei a fonte normativa infraconstitucional, que é incompatível com a nova Constituição, portanto será não recepcionada, o que é que ocorre na prática? Nesse momento em que a nova Constituição diz, diagnóstico, você não é compatível comigo, não estou lhe recepcionando. O que é que isso significa na prática? A nova Constituição diz, eu estou revogando a partir desse momento a autorização que você tinha, dada pela Constituição anterior, que eu já revoguei também, de aplicabilidade e eficácia. Então, com a chegada da nova Constituição, com a entrada em vigor da nova Constituição e com a Constatação da incompatibilidade material para com ela de alguma fonte normativa infraconstitucional pré-constitucional, essa conclusão de que existe a incompatibilidade material da lei anterior com a nova Constituição, fazendo com que ela não seja recepcionada, provoca imediatamente a automática revogação da autorização de aplicabilidade e eficácia. Essa lei só vinha sendo aplicada e produzindo seus efeitos porque ela era compatível com a Constituição que estava em vigor. Se ela não mais é compatível com a nova condição que está em vigor, ela não mais pode continuar sendo aplicável, porque eu não posso aplicar uma norma de uma lei se essa norma é incompatível com a norma da condição, porra. Então o que, é que acontece com a não recepção constitucional? A revogação da autorização de aplicabilidade e eficácia da norma infraconstitucional anterior, da norma infraconstitucional pré-constitucional, que vinha sendo aplicada. Ela perde a autorização de aplicabilidade e eficácia. Está claro? Então vamos lá o poder constituinte originário mesclado aqui com teoria da constituição, né? Poder constituinte originário é uma das duas famílias de poder constituinte. Eu tenho o poder constituinte originário e o poder constituinte derivado. O poder constituinte originário pode ser de primeiro grau ou de segundo grau. O poder constituinte originário de primeiro grau é aquele poder do qual se funda a primeira constituição daquele país. O poder constituinte originário de segundo grau é aquele poder do qual se cria uma nova constituição substituindo uma que está em vigor. No poder constituinte originário de segundo grau, criando sua nova constituição, eu tenho uma revogação integral, uma abrogação da constituição anterior, não sobrevivendo qualquer norma da constituição pretérita, e eu tenho um controle de recepção ou não recepção das normas infraconstitucionais anteriores ou pré-constitucionais. E nesse controle de recepção não recepção, se faz uma análise de compatibilidade material das leis e fontes normativas infraconstitucionais anteriores com as normas da nova Constituição. E eu só tenho dois resultados possíveis e esses resultados surgirão. Diante de todas as leis que existem, todas as leis passam por essa análise automaticamente quando a nova Constituição entra em vigor. Algumas são recepcionadas, outras não. Pode ter recepção parcial? Pode. Pode. Eu posso ter uma lei de dez artigos que oito são compatíveis, dois incompatíveis. Eu não recepciono aqueles dois artigos. Exemplo, Código Tributário Nacional. O Código Tributário Nacional é de 1966. Ele passou por uma análise de compatibilidade quando entrou em vigor a Constituição de 1988. A maior parte do Código Tributário Nacional foi entendida como compatível com a Constituição de 88. Alguns artigos deles foram entendidos como não compatíveis. Entendem, meus amigos? Por exemplo, o parágrafo único do artigo 187. Do Código Tributário Nacional foi declarado pelo STF no julgamento de uma ADPF como incompatível com a Constituição da República. Então, tinha um artigo lá no Código Tributário Nacional, artigo 187, parágrafo único, que dizia que, na concorrência entre os próprios entes federativos para receber créditos tributários correspondentes a dívidas de um devedor comum a todos eles, instaurado um concurso de credores contra um devedor comum, se esse devedor comum não tivesse dinheiro para pagar todos os tributos devidos à União, aos Estados, aos municípios, o parágrafo único do artigo 187. Do CTN dizia: primeiro paga-se a União, só depois de pagos os créditos federais se pagam os estaduais e, por último, os municipais. Se entendeu que esse dispositivo e a norma nele abrigada é incompatível com algumas regras da Constituição de 88. A da não hierarquia entre os entes, do artigo 18, a da não discriminação de um ente sobre outros do artigo 19, né? a de que a União, através de uma lei dela, não pode gerar discriminação para os demais entes, como a do artigo 151. Então sim, entendeu que aquela norma do CTN era incompatível com a Constituição, mas não todas as normas do CTN. O que é que ocorreu em relação ao CTN? Ele foi recepcionado na parte que é compatível e não recepcionado na parte que é incompatível. Então eu posso ter o fenômeno da recepção parcial. Logo, evidentemente, eu tenho uma não recepção parcial. Não é muito comum, tá galera, na linguagem falar não recepção parcial, tá? Não é isso, não é muito comum tá? É, você não julga, não diz que uma ação foi julgada parcialmente em procedência, é de parcialmente procedente, né? A procedência parcial significa reconhecer uma imparcial em procedência, óbvio. Né? A recepção parcial significa reconhecer a não recepção de parte. Então, é comum se usar a expressão recepção total ou recepção parcial. Recepção total, aquela fonte normativa infraconstitucional, é integralmente compatível com a nova Constituição, ela está totalmente recepcionada, é renovada a autorização integral de aplicabilidade dela, ela continua a ser aplicada e produzir efeitos. Recepção parcial, parte das normas dessa fonte, normativa infraconcional, pré-constitucional é compatível, parte não é. A parte que é compatível é recepcionada, a parte que não é compatível é não recepcionada. Para a parte compatível que é recepcionada, ocorre a renovação da autorização de aplicabilidade e eficácia dela. Para a parte que ficou incompatível e, portanto, é não recepcionada, revoga-se e não se renova. Revoga-se, deixa de existir uma autorização de aplicabilidade e eficácia dessas normas. Maravilha. Antes de falar de poder constituinte derivado. Ainda sobre poder constituinte originário. Tá? Eu queria só agradecer, eu estou vendo que tem muitas pessoas assistindo ao vivo aqui a aula. Eu queria agradecer. É, foi feito aí aqui através do meu canal do YouTube, né, um superchat, um super sticker por uma das nossas alunas, Aline, né, que deixa aí um super sticker. E quando você assiste uma aula pelo YouTube, você tem a possibilidade, caso você queira, de agraciar o expositor naquele canal, né, fazendo uma remuneração, uma gratificação financeira. Né, um é um cover artístico, ou como queiram chamar. É o, a ferramenta do Super Chat ou do Super Sticker. E você pode fazer isso depois de assistir a aula gravada também. né Lá no coração, você clica no coração lá e faz uma gratificação. É uma maneira de agraciar. Então eu queria agradecer a Aline que fez aí um Super Chat, né, um Super Sticker de R$11,00, né, deixando aí para gente. Você consegue destacar ou não por aí? Não, né? Mas eu consigo ver daqui. Tá? Aline Kaiser, muito obrigado, viu, querida, pelos R$11,00 com quais você fez uma colaboração aí contemplando a gente, tá certo? Não, não, aí você não tem que mexer em nada aí não, seria só clicar para jogar destacando, tá? Valeu, muito obrigado Aline, pelo super sticker, pelo super chat, valeu? Estamos juntos. Bom, vamos lá. Ainda sobre poder constituinte originário, tá? Ainda sobre poder constituinte originário. A banca pode lhe perguntar sobre as principais características do poder constituinte originário. É comum se dizer que ele é ilimitado, incondicionado, Inicial, ele é um poder inicial. Ele tem a característica da inicialidade, o que vem do próprio nome originário. Ilimitado e incondicionado. É ainda reconhecido como um poder político e de caráter permanente. Anote aí as cinco características mais comumente perguntadas em provas, cobradas em provas, sobre o poder constituinte originário: inicialidade. Ilimitação, incondicionamento, inicialidade, ilimitação, incondicionamento, politicidade e permanência. Ele é um poder inicial, ilimitado, incondicionado, político e permanente. A doutrina brasileira reconhece esse quinteto característico como as cinco qualidades essenciais do poder constituinte originário. A doutrina majoritária entende que o poder constituinte originário é inicial, ilimitado, incondicionado, político e permanente. O que significam cada uma dessas cinco características. Preste atenção junto comigo. Quando eu falo que ele é inicial, o próprio nome que se dá, ele já traz uma cola. Né? Por que, que se diz que o poder constituinte originário é inicial? Tem a característica da inicialidade. Porque a partir do manifesto dele, a partir do feitiço da nova constituição, se inicia uma nova era jurídica. Eu passo a ter uma nova ordem constitucional, eu passo a ter a definição de quais são as novas normas supremas, eu tenho a, o início de uma nova ordem que não mais se aplica às normas constitucionais anteriores. Eu mudo toda a referência para o controle abstrato ou concreto de constitucionalidade. Que agora, quando, por exemplo, o STF for fazer controle abstrato, julgando a DI, a ADPF, a DC, a DPF, ele vai usar como referência as normas da Constituição atual. Né? Não se faz controle de constitucionalidade de é uma Constituição revogada. Não faz sentido. Né? A constituição não existe mais, ela não pode estar sendo violada. Ele é perdeu de cadáver. Eu não posso estar batendo em quem está morto, eu não posso estar machucando quem está morto. Né? Então eu inicio uma nova era de paradigmas, de é, vetores referenciais de parâmetro para o controle de constitucionalidade, as normas da nova constituição é que passam a ser, a partir de então, a referência, o parâmetro para o controle abstrato de constitucionalidade, também para o controle concreto na via difusa. Né? Então a inicialidade do poder constituinte originário. Traduz essa característica de que se inaugura uma nova era jurídica para esse Estado e para esse povo. A era implementada com a chegada dessa nova Constituição. Ok? A ilimitação e o incondicionamento significam o quê? Se cai na prova, o que é que significa falar que o poder constituinte originário é ilimitado? Significa dizer: olha que coisa bacana, hein? E bem instigante, tá? <laughs> Eu vou tentar ser o máximo objetivo possível aqui para você acertar as questões de prova, porque okay? isso aqui, putz, se a gente abrir um barril de vinho, essa conversa não acaba sobre limitação do poder constante originário. Tem várias teorias para tentar relativizar o que eu vou lhe dizer aqui. Mas vamos lá, com o objetivo de prova. Respire e falar para a prova, para quem vai fazer prova, que é o objetivo aqui. A limitação consiste na característica que evidencia que o povo, ao criar a nova Constituição, é livre para colocar o conteúdo que ele quiser. Ilimitação significa liberdade plena de escolha do conteúdo das normas que serão colocadas nessa nova constituição. Não há qualquer limite jurídico. Não há, por exemplo, uma limitação proibitiva que diga que você não pode repetir que o Brasil será república. Você não pode mudar de república para monarquia. Não tem essa proibição. Onde é que está escrito que eu não posso? Ah, na constituição? Não, não tem mais constituição. A constituição anterior está revogada. Qual é a norma que diz o que eu não posso fazer na Constituinte? Qual é a norma que diz né, o que é que eu não posso fazer na Constituinte? Não tem. Não tem norma jurídica para controlar o poder constituinte originário. Porque quando eu estou criando a nova Constituição, não existe ainda a Constituição, eu estou criando ela. E a anterior não se vincula a essa criação da nova. Então, a nova Constituição não se submete a controle imposto por normas da Constituição anterior e nem por quaisquer outras normas. Entendeu? Então a ilimitação é a liberdade plena de escolher o conteúdo que se queira colocar, inserindo-o livremente na nova Constituição. Obviamente, obviamente, que levar essa ideia a ferro e fogo com rigor máximo de absolutez gera certos desconfortos na doutrina, mas é o que vale para a prova. O que vale para a prova é que o poder constituinte originário é ilimitado, concedendo-se aos constituintes a liberdade de plena. Escolha de quaisquer conteúdos que queiram colocar na nova Constituição. Significa, por exemplo, que eu posso mudar a forma de Estado, eu posso mudar a forma de governo, o regime de governo, o sistema de governo. Eu não preciso obrigar a repetir que vai ser República, que vai ser presidencialista. Que vai ser federação, a forma de Estado, que o regime de governo vai ser democrático, que o sistema vai ser presencialista, que a forma vai ser republicana. Eu não preciso repetir que o poder judiciário só existirá na esfera federal e estadual, eu posso criar um poder judiciário municipal, que não existe na Constituição atual. Para você ter ideia do quão é profunda essa discussão, eu posso mudar quais são as cláusulas das pétreas. Ou seja, o que se quer dizer na ilimitação do constituinte, quando faz a nova constituição, é que ele tem a liberdade de não se prender a nada da Constituição anterior. Ele pode mudar quais são as cláusulas pétreas, ele pode fazer uma Constituição sem definir cláusulas pétreas. Ele pode mudar tudo, ele pode inovar em tudo. E aí entram questões que geram certos desconfortos, porque a liberdade, quando é para o bem, ok. Quando é para fazer uma adequação aos novos costumes e anseios sociais, que certamente provocaram a necessidade de um poder constituinte originário, ok. Mas e se você tiver o gênio do mal, o líder do mal, que quer implementar a prisão perpétua e pena de tortura na nova Constituição, poderia? Você percebe como? levar a ferro e fogo, com pleno rigor essa ideia da ilimitação. Vê como você parou para pensar? Só de ouvir isso você, porra. E aí surgem teorias como a da vedação do retrocesso, a da tutela máxima dos direitos humanos, a da obediência e respeito às normas fixadas em convenções internacionais. Então existem teorias desenvolvidas por diversos professores de direito constitucional no Brasil, e no direito comparado, para justificar que a gente não deveria reconhecer a ilimitação como uma característica absoluta. Entendendo-se que, como regra, é sim o poder, o Constituinte Originário é ilimitado, o Constituinte pode escolher colocar o que ele quiser na Constituição, com algumas ressalvas restritivas. Por exemplo, não se poderia violar a tutela máxima dos direitos humanos, apoiando-se essa fala. Na teoria da vedação do retrocesso, uma nova população não pode retirar direitos humanos, direitos fundamentais que foram conquistados pelas populações anteriores. Então, a proibição de retroceder para retroagindo, apagar direitos fundamentais que já foram conquistados e consagrados em constituições anteriores. E o dever de obediência às normas de direito internacional fixadas em tratados que esse país aderiu. O país estaria dando um calote no resto da humanidade, um. Um tapa na cara do resto dos outros povos, dos outros estados soberanos ao deixar de cumprir tratados porque simplesmente não quis né? colocar na nova Constituição. Só que isso é num campo meramente teórico, tá, pessoal? Isso é num campo meramente teórico. Isso aí são discussões, são ilações, são pensamentos que eu acho que são válidos, que você tem que conhecer, saber que existem. Mas, para a sua prova, a banca vai falar o feijão com arroz, porque ela não vai se expor a dar um gabarito atacável por recursos pautados em divagações, em teorias, por mais inteligentes que elas sejam, que vem da doutrina e que não são ainda consagradas como adotadas no Brasil. Eu particularmente sou totalmente contra a ideia da ilimitação absoluta. Eu particularmente sou totalmente contra a ideia de que um novo uma nova população, fazendo uma nova constituição, pode consagrar a violação de direitos humanos, abrir mão de certos direitos humanos, admitir pena de morte, pena de tortura. Eu sou contra. Mas eu sou apenas mais um, que na liberdade de opinião tem a minha opinião e o dever máximo de respeito à sua e é a de todos os colegas, que eventualmente pensem de forma diversa. Ninguém é dono da opinião verdadeira, cada um constrói a sua verdade. Mas ninguém é dono do direito dos demais de terem as verdades próprias. E quando eu não tenho um precedente, eu não posso afirmar que a minha verdade é aqui prevalecerá. Não tenho nenhum precedente de uma nova Constituição, né, hoje, revogando direitos fundamentais consagrados na de 88. Aliás, nós temos Constituições outorgadas do passado que revogaram direitos fundamentais de constituições promulgadas anteriores. A gente tem alguns exemplos, né? Então, as constituições de 67 e 69 suprimiram garantias constitucionais promulgadas na Constituição de 46. As constituições militares outorgadas, né, durante o período que para muitos é conhecido como período da ditadura, alguns não aceitam essa expressão, mas para muitos é conhecido como o período da ditadura militar no Brasil, os anos 60, os anos 70, aquelas duas constituições de 67 e 69, mais os atos institucionais, dentre eles o AI-5, mais conhecido, não é, o não único, sufragaram, eliminaram, restringiram garantias constitucionais previstas na Constituição pós-getuliana, da queda do Estado Novo, promulgada em 46. Então, nós temos precedentes históricos, sim. E valeu o que estava na nova Constituição. Entenderam? Então. A nova Constituição, quando ela é feita pelo poder constituinte originário, é feita por um poder que se entende como inicial, ilimitado e incondicionado. O que é o incondicionamento? Olha que interessante. Eu me recordo que quando eu comecei a estudar poder constituinte, se vão aí mais de 20 anos, evidentemente, eu dou aula de direito constitucional há 23 anos, né? Eu me lembro que eu tinha uma dúvida. Como que se aprovou a Constituição? Foi sessão conjunta. Foi separado Câmara de Senado, foram duas votações, foi um turno de votação, foi por maioria simples, maioria absoluta, maioria de três quintos, de dois terços. Qual foi o procedimento para aprovar a Constituição? E aí me veio uma segunda pergunta antes de ter a resposta da primeira. Quem determinou esse procedimento? Quem disse que a condição para aprovar a Constituição era essa? Percebe? Então, a pergunta é. Quando o poder constituinte originário se manifesta criando uma nova Constituição, qual é o procedimento que tem que se aplicar sob o poder constituinte originário? A proposta de Constituição tem que ser votada quantas vezes? Qual é o quórum para aprovar? Quantas sessões de deliberação tem que ter? Tem direito à participação direta do povo em audiência pública ou não? Quantas audiências públicas devem ocorrer? Devem ter blocos de lideranças que dialogarão representando todos os constituintes? Quem serão efetivamente os constituintes? Não existe regra. Não existe procedimento pré-estabelecido condicionando o andamento da Constituinte. O incondicionamento, quando a gente fala que o poder constituinte originário é incondicionado, o que a gente está querendo dizer é que a população, quando vai exercer esse poder constituinte, ela vai criar o procedimento durante o próprio exercício. É aquela história do cara que se joga do precipício. Sem saber como é que monta o paraquedas. E no meio da queda ele vai tentando descobrir como é que arma. Nem sempre isso dá certo, às vezes dá. Mas ele tinha que pular. Então você faz a Constituinte, convoca, inaugura ela, mas não necessariamente tem um procedimento já definido. E é no transcorrer da própria Constituinte que os Constituintes vão definindo o procedimento para fazer a nova Constituição. Essa é uma característica marcante do poder Constituinte originário. Assim como não existe nenhuma norma jurídica que controle o poder constituinte originário, quanto à liberdade de escolha do conteúdo, também não existe um controle quanto à liberdade de definição da forma, da liturgia, do rito procedimental para concluir a constituinte formando a nova constituição, exaurindo esse exercício de poder constituinte originário. Então, olha as três características que começam com i: ilimitação, incondicionamento e inicialidade. Ilimitação: ausência de limites materiais, conteúdo Incondicionalmente, ausência de regras procedimentais. Não há prévio procedimento imposto para ser obedecido na condução da Constituinte. O próprio povo, no exercício do Poder Constituinte, é que define esse procedimento. E o procedimento adotado para fazer a Constituição de 88 pode ser diferente daquele que será adotado para aprovar uma nova Constituição. A Constituição de 88 teve um procedimento. Foi aprovada em votação única, em sessão conjunta, exigindo-se a maioria absoluta dos presentes. Ponto. Bom. Por fim, quais são as últimas duas características que mencionei desse quinteto característico do poder constituinte originário? Político e permanente. Politicidade e permanência. O poder constituinte originário é político. Significa o quê? Que como não há limitações jurídicas recaindo sobre ele, opa, a população, o povo, os constituintes ali, quando estão criando a nova Constituição, não tem limitações jurídicas, né? E limitação de conteúdo e condicionamento de procedimento. Não há condição a ser obedecida por procedimento e nenhum conjunto de normas que não se possam colocar. Então, juridicamente não tem controle, não tem limite. As limitações são políticas. Daí, Carl Schmitt, no seu sentido político de constituição, dizia: o que vai para dentro de uma constituição é o que se entende politicamente como adequado. Que a vontade majoritária prevalece ali na Constituinte, no órgão constituinte. Daí ele falava da tomada das decisões políticas fundamentais. Carl Schmitt, com seu sentido político de condição, dizia: são as tomadas de decisões que os constituintes fazem com base em valores políticos. Porque não tem nenhuma proibição jurídica, não tem controle jurídico. O poder constituinte originário ele não é controlado juridicamente, ele é controlado politicamente. Quando ele fala de controle político, são as crenças, são as convicções, é o bom senso, é o sentimento de adequação ou de inadequação. É politicamente oportuno fazer isso? É politicamente adequado? Porra, é politicamente necessário colocar isso aqui, a gente precisa colocar isso aqui, porque não tem nenhuma vedação jurídica. Você não pode chegar a um constituinte pôr dizer, olha, juridicamente isso não pode, isso fere a leitual. Não tem leital, não tem controle jurídico. É como se eu estivesse fazendo a primeira lei. Então não tem nenhuma outra lei dizendo o que eu posso ou não posso fazer nela. Então as limitações impostas aos constituintes são limitações de convicções políticas. Por isso ele é chamado de poder político. Ok? Por fim, permanência. Prevalece um entendimento, não é unânime, mas é amplamente majoritário, que o poder constituinte, ele nunca para, ele nunca morre. Ele está sempre vivo e a qualquer momento ele pode se manifestar. O caráter permanente significa que ele apenas tira cochilos intertemporais, mas ele nunca para. Ele se exerce, faz uma nova constituição, falo uma nova porque a gente já teve a nossa primeira. Ele se exerce, faz a nova constituição, Concluiu, foi promulgada a nova Constituição, se fosse o caso, espero que nunca mais seja, foi otorgada, imposta uma nova Constituição. Ok. O Poder Constituinte descansa e vai aguardar o tempo de vida, o ciclo de vida dessa nova Constituição, seja lá quanto tempo for. Quando se entender que ela perdeu a conexão com a realidade, que ela já não é mais capaz de guiar a vida em sociedade, guiar o povo, guiar as instituições estatais, guiar o próprio Estado, e que ela está sendo tomada de assalto por tiranos, por líderes que não respeitam o Estado constitucional de direito, Aí a população se levanta, o poder do povo é soberano, a soberania popular rege toda a ordem jurídica. E então, vem lá o povo e diz, olha, chegou a hora de fazer uma nova Constituição, porque essa aqui está aí, virou, como diria La Salle, uma folha de papel ao vento, uma folha de papel que flutua no vento e vai sendo manipulada pelos fatores sociais reais de poder. Alguns líderes, algumas instituições, alguns no ato de tirania, alguns ditadores estão rasgando a Constituição e ditando um modo de governabilidade incompatível com a constituição. Então a constituição não é se aplica, ela não está sendo mais respeitada. Ela é, como diria Pinto Ferreira, uma ilusão, um ilusionismo constitucional. Como diria Marcelo Neves, é um mero simbolismo de constituição, a constituição simbólica. Então a gente vai fazer uma nova constituição. E O poder constituinte originário ele não precisa ser fundado, ele está sempre ali. Ele é permanente. Então ele é exercido e volta para descansar. Entre um novo poder constituinte original, um poder constituinte acabou de ser o próximo exercício dele, há um hiato. Há um hiato, há um intervalo de tempo. E quando o povo sentir que é necessário fazer uma nova Constituição, e você fique tranquilo. Não há um critério objetivo. Quando é que tem que fazer uma nova Constituição? Isso é clode. Isso vem. Isso acontece. O povo vai chegar a um momento que ele vai dizer assim, não dá mais para aturar, os direitos fundamentais não estão sendo respeitados, né? é, os valores constitucionais estão sendo sufragados, o que está escrito na Constituição não tem mais nenhuma eficácia prática, não tem mais como, e aí a população normalmente, o novo exercício de um poder constituinte originário vem fruto de uma revolução, de uma grande instabilidade social, de uma grande crise institucional no país, e aí você faz uma nova Constituição para mudar aquilo que da Constituição anterior já não estava mais funcionando, para tentar reconectar a nova Constituição, a realidade social. E aí se diz que ele é permanente, ele nunca para, ele apenas tem leves intervalos. Tá bom? Bom, para a gente encerrar, poder Constituinte Originário, eu lhes disse que ele é de primeiro grau ou de segundo grau. Não existe poder Constituinte Originário de terceiro grau, de quarto grau, de quinto grau. Quando você faz um terceiro, uma terceira, uma quarta, uma quinta Constituição na história desse país, é sempre poder Constituinte Originário de segundo grau. Não existe na doutrina essa classificação: terceiro grau, quarto grau, quinto grau. O Brasil já teve, até hoje, oito constituições. A primeira e mais sete. Eu estou falando oito porque eu estou aqui me curvando ao entendimento majoritário da doutrina, que inclusive é pautador de gabaritos de provas, que em 69 nós tivemos uma constituição e não apenas uma emenda constitucional. Então eu estou me curvando ao entendimento majoritário no Brasil que nós tivemos, sim, oito constituições, considerando. Que o que alguns chamam como emenda 1 de 69 à Constituição de 67 foi uma nova Constituição, a Constituição de 69. Considerando a emenda constitucional 1 à Constituição de 67, que é a emenda 1 de 69, como Constituição, então não é uma emenda, ela é uma Constituição. Então com ela, são oito ao todo. O Brasil teve oito Constituições, a oitava é a que está em vigor. Então o que é que nós tivemos e temos até hoje, 2023 como uma história do constitucionalismo brasileiro. Nós temos oito constituições na nossa história. A primeira foi aquela que decorreu do poder constituinte originário. As outras sete, poder constituinte... Ori... Desculpem. A primeira é a que decorreu de poder constituinte originário de primeiro grau. As outras sete, poder constituinte originário de segundo grau. Ok? Então, recapitulando. O poder constituinte originário é sempre para criar uma constituição para o país. No Brasil, o de primeiro grau se exerceu, anote. Em 1824, o poder constituinte originário de primeiro grau só se exerce uma vez. Você só funda a ordem constitucional uma vez. É igual a primeiro beijo, primeira transa, primeira volta de bicicleta, primeira viagem. Você só faz uma vez. Não tem como fazer o que você fez uma vez duas vezes. Então, o poder constituinte originário de primeiro grau, no Brasil, se exerceu em 1824. Ele hoje tem um valor histórico. Ele não tem como se repetir. A nossa primeira Constituição, inclusive, é uma Constituição outorgada pelo Imperador, por Dom Pedro, tornando o Brasil o Império, o Império Brasileiro. E a primeira Constituição brasileira, aquela que se construiu pelo exercício do poder constituinte originário de primeiro grau, é uma Constituição outorgada, ditada por Dom Pedro, inspirada nas legislações portuguesas, nas ordenações do Reino de Portugal. Ordenações filipinas, afonsinas, manuelinas, as ordenações do Reino, que eram aquelas que se aplicavam no Brasil quando deram uma... Né, colônia dependente da coroa portuguesa. Então, o poder constituinte originário de primeiro grau se exerceu no Brasil uma única vez, como em qualquer lugar do mundo, 1824, Constituição outorgada que transformou o Brasil numa monarquia, num império, o Império Monárquico Brasileiro, tendo em Dom Pedro seu grande imperador, inspirada na legislação portuguesa. Essa constituição que decorreu do nosso poder constituinte originário de primeiro grau, a constituição otorgada de 1824 influenciada pela legislação portuguesa. Essa constituição é a mais longeva da história brasileira. Ela durou 67 anos. Nunca uma outra constituição levou tanto tempo no país. Até chegar a segunda Constituição, que é a Constituição promulgada de 1891, a Constituição Republicana, liderada por Rui Barbosa Nogueira e inspirada na Constituição dos Estados Unidos, levaram 67 anos. É a única das oito Constituições brasileiras que durou mais de meio século de vida. Nenhuma outra superou 50 anos de vida. A atual está chegando, nesse ano, a 35 anos. Já é a segunda mais longa da história. Né? ou melhor, tem tudo para ser, né? porque a de 1891, ela durou 43 anos. Né? Então, já é uma das mais longas da história, né? já é a terceira mais longa. Então, a primeira Constituição, aquela que é fruto do poder constituinte originário de primeiro grau, é a Constituição outorgada por Dom Pedro em 1824, uma Constituição monárquica, imperial, influenciada pela legislação portuguesa. É a mais longa da história, durou 67 anos até chegar a segunda. E aí, olha que interessante, para não errar afirmativas de prova. Em 1891, nós temos a nossa segunda Constituição. Uma Constituição promulgada, articulada com a participação de representantes dos principais segmentos populares. Né? E o grande pontífice dela foi Rui Barbosa Nogueira. A Constituição de Rui Barbosa, ou Constituição Republicana, promulgada em 1891, é a segunda Constituição do Brasil. Mas olha que interessante, ela inaugura a nossa fase de poder constituinte originário de segundo grau. Ela é a primeira por via da qual se exerceu o poder constituinte originário de segundo grau. Depois, quando vem a terceira Constituição do Brasil, que é de 1934, com Getúlio Vargas, né, o populismo de Vargas, a Era Vargas, né, quando vem a Constituição de 1934, eu tenho a terceira Constituição do Brasil. A constituição promulgada por Vargas em 1934. Mas ela já não é a primeira a fazer poder constituinte originário de segundo grau. Ela não traz a primeira substituição constitucional. Ela já é a segunda que surge de poder constituinte originário de segundo grau. Ela faz a segunda substituição constitucional na história do constitucionalismo brasileiro. Vocês entendem? Olha que coisa simples. Porque às vezes na questão de prova, a banca dá um nó e você se enrola. Perde a questão de bobeira. Qual é a primeira constituição do Brasil? Em 1824. Poder constituinte originário de primeiro grau. Nunca mais vai ter de novo. Primeiro grau só tem um. Ok? Qual é a segunda Constituição do Brasil? 1891. Constituição de influência dos Estados Unidos, tanto que ela é chamada, tá? Se você for pesquisar, o nome dela é Constituição dos Estados Unidos do Brasil. Até no nome a gente copiou. E a Constituição de 1891 é a segunda Constituição brasileira. Uma Constituição promulgada, liderada por Barbosa, influenciada pela Constituição Americana. Pela Carta da Filadélfia. Só que apesar dela ser a segunda Constituição do Brasil. Ela é a primeira por ver da qual houve o exercício de poder constituinte originário de segundo grau. Estamos juntos? Ela faz a primeira substituição constitucional. A primeira substituição constitucional que a gente vivencia no Brasil é da da Constituição de 1824 pela de 91. A Constituição de 91 é a primeira constituição que substitui uma que estava em vigor, porque a de 1824 não substituiu nada, foi a primeira a existir. A terceira constituição do Brasil é a de 1934. Ela promove a segunda substituição constitucional. Ah, eu não estou entendendo, tá bom. Lembra da tua primeira namorada? Ah, lembro. Lembra quando ela terminou com você porque tu era um cabeção, tu era um prego, tu era um Zé Ruela, etc. Ah, lembro, lembro, lembro. Eu precisava melhorar muito ainda, deixar de ser menino e virar homem. Pois é. Ah, lembra da tua segunda namorada? Ah, lembro. A tua segunda namorada foi a sua primeira nova namorada. Que substituiu a namorada anterior. A primeira namorada é a primeira, não é a nova, é a primeira namorada. A segunda é a sua primeira nova namorada. É a primeira vez que você substitui a namorada anterior por uma nova. Ainda que tenha aquela frase, né, que ninguém é substituível. Mas a terceira namorada faz a segunda substituição. É mais ou menos isso. Ok? Então, a Constituição de 1934, a nossa terceira Constituição, é a segunda por via da qual se exerce poder constitucional originário de segundo grau. É a segunda substituição constitucional na história do constitucionalismo brasileiro. Anote aí, por favor, rapidamente as oito Constituições do Brasil, pelo menos o ano delas. Anote aí, por favor. Eu posso usar o slide aqui? Posso? A gente consegue jogar o tablet na tela? Eu vou escrever rapidinho. Tá? Eu vou, eu vou usar esse aqui. Tá? Eu vou escrever aqui no slide e vocês copiam rapidamente aí. Vamos lá? Me consegue botar lá no, no PIMP lá? Então vamos lá. Deixa eu tentar. Vamos lá. As oito. Constituições brasileiras, tá? As oito constituições brasileiras. mil oitocentos e vinte e quatro mil oitocentos e noventa e um mil novecentos e trinta e quatro mil novecentos e trinta e sete mil novecentos e quarenta e seis mil novecentos e sessenta e sete mil novecentos e sessenta e nove e a atual, a oitava e atual, que é de mil novecentos e oitenta e oito, ok? Copia aí que eu vou fazer para você uma tabelinha que vai te ajudar nas provas. Tá legal? Pode botar pequenininho, show de bola. É, consegue me arrastar um pouquinho pro lado? Pronto. Vamos lá. Gente, aqui vou botar ó, de preto. Deixa eu voltar para a caneta preta. PCO primeiro grau. Todas as demais eu vou botar PCO segundo grau, ok? PCO segundo grau. Parece até tráfico, né? PCO, lembra? Não é PCC, né? Vamos lá, passando aqui pela teoria da Constituição, conhecendo a história do constitucionalismo brasileiro. Eu já vou fazer a tabelinha para você, te ensinando, tá? Quais foram as quatro que foram promulgadas e as quatro que foram outorgadas, tá bom? Só para que você se recorde, dentro da teoria da constituição, a gente aprende que uma constituição ela pode ser classificada como promulgada ou outorgada, no que tange a análise de como que ela é feita, se com ou sem a participação direta do povo. O povo participa das tomadas de decisões, seja diretamente ou indiretamente através de representantes, de órgãos e entidades representativas, ou um líder, um ditador, um governante, sem consultar o povo, impõe ao povo uma constituição que ele elabora. Dom Pedro, por exemplo, não consultou ninguém, Dom Pedro impôs, escreveu e otorgou uma constituição. Vargas no estado novo em 37, depois de ter feito em 34 uma Constituição promulgada, em 37 ele escreveu a carta e entregou dizendo: "Essa aqui é a nova Constituição". E impôs ao povo, não outorga, não imposição. Então a Constituição outorgada é aquela que é escrita por um líder, por um governante, não necessariamente, mas quase sempre na história um ditador impondo autoritariamente a Constituição que ele entende como correta, que ele faz sozinho e impõe ao povo. Diferentemente na constituição promulgada, ocorre um diálogo entre representantes das diversas camadas sociais, das diferentes classes da sociedade, órgãos e entidades representativas participam juntamente de órgãos e entidades governamentais para que juntos construam a constituição. Normalmente o parlamento, como grande casa representativa do povo, é quem comanda uma assembleia constituinte para construir uma constituição promulgada. A Constituição promulgada é aquela que é mais fiel ao sentido de Constituição popular, com respeito do, ao povo, ao populus. É? Então, a Constituição ela é promulgada quando ela é construída com base em diálogos entre representantes do governo e da sociedade. A população participa ativamente do processo constituinte. A tomada das decisões... Né, das principais decisões sobre a estrutura do Estado, a definição dos direitos fundamentais, a estrutura de governo, ela é tomada em uma é, convenção aberta, com diálogos né, com a população e com seus representantes. Então, constituição otorgada, ao longo da história, é um modelo de constituição imposta, autoritária. Constituição promulgada é mais conhecida como uma constituição democrática, uma constituição popular, com a participação ativa, direta ou indireta, do povo, através de representantes ou o próprio povo mesmo, na construção do conteúdo constitucional. Okay? Nós tivemos quatro que foram P, PPPP P, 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 P de promulgada, e quatro que foram O, O, O de outorgadas. No século XX. Nós tivemos seis constituições, estamos ainda com a última delas em vigor, a de 88, século 20 E tivemos duas no século XIX. As duas primeiras, que foram as constituições do século XIX, elas foram, ó, vou botar aqui, ó, outorgada e promulgada. Então, outorga e promulgação. Tá? Então eu tive em 1824 uma outorga constitucional e em 1891 uma promulgação constitucional. É correto, gente, quando se afirma numa questão de prova essa afirmativa é o gabarito que o constitucionalismo brasileiro começa com a evolução de uma outorga para uma promulgação constitucional. Sim, a primeira constituição foi outorgada, a gente evoluiu para a promulgação, tá? Então a gente sai da outorga para a promulgação. Isso é uma evolução, eu saio de algo ruim, que é uma outorga, para algo melhor, que é uma promulgação. OK? Bom, em 1934 a gente repete a promulgação. Vargas, ao assumir o governo, né, naquele movimento muito populista, Vargas faz uma nova promulgação constitucional, né? Só que logo depois ele dá a porrada, né, o que muitos chamavam de o golpe de Vargas, né? Vargas já com uma linha muito mais adequada a um autoritarismo, ele impõe, outorgando, né? Uma nova Constituição. É, a Constituição de 34, ela foi inspirada, né? No modelo da Constituição Alemã de 1819, né? A Constituição de Weimar, ou Weimar, né? A Constituição Alemã de 1919, desculpem, 1919, né? Por isso é conhecida né, como a Constituição Alemã do Brasil, a Constituição de Weimar ou Weimar brasileira. Só que a de 37, ela é uma tijolada, ela é inspirada no modelo polonês extremamente arbitrário. Né? Então, é, Vargas ele se inspira em leituras e estudos que ele vinha fazendo do modelo de governo na Polônia. E ela é conhecida não por acaso como Constituição Polaca, P-O-L-A-C-A, -A, né? Polaca. Aqui no Brasil alguns escrevem com C-A, Polaca, né? Polaca vem de Polonesa, né? Polonesa ou Polaca, né? O povo Polaco, ou o povo da população Polaca, ou o povo da Polônia, né? Então a gente vem de uma Constituição, pra vocês entenderem aqui, ó. Olha as nossas quatro primeiras Constituições. A gente vem de uma Constituição outorgada por Dom Pedro, tá? em 1824, que tem influência no direito português. Olha aí, a gente fazendo uma análise aqui do direito comparado, do direito alienígena. Tá? A Constituição portuguesa foi a base de influência da primeira Constituição brasileira, poder constituinte originário de primeiro grau. Já em 1891, é da legislação americana, Estados Unidos da América. Que vem a principal influência a edificar a nossa segunda Constituição, a nossa primeira Constituição promulgada, a nossa primeira Constituição que substitui uma em vigor, a primeira que qualifica exercício de poder constituinte originário de segundo grau. Depois, a gente tem influência da legislação alemã. Então, é com base na Constituição da Alemanha que a gente busca, né, a Constituição de Weimar, né, como é conhecida né, como. Weimar. A Constituição Alemã de 1919 é a base de influência da nossa primeira Constituição do século XX. A Constituição que é feita no começo do Estado Novo, né, que durou basicamente entre 1930 e 1945. Quem gosta de história vai lembrar. Tá? E aí depois vem a Constituição de influência da Polônia, conhecida como Polaca, Constituição Polaca. Eu estou lhe dando referências para que você, na hora de uma prova, sendo desafiado pelo examinador com uma questão envolvendo na teoria da Constituição, a história do constitucionalismo brasileiro, a história dos manifestos de poder constituinte por parte do povo brasileiro, poder constituinte originário para criar Constituições para o Brasil, você aqui já sabe. As primeiras quatro Constituições brasileiras, influências de Portugal, Estados Unidos, Alemanha e Polônia. Né? Então, Portugal, Estados Unidos, Alemanha e Polônia. A gente sai de uma outorga para uma promulgação, repetimos a promulgação e vem a porrada que Vargas dá né, na população, fazendo a outorga de 37, que fez com que ele não sobrevivesse muito tempo, ele não conseguiu se manter por uma década. Né? O Estado Novo cai em 45, né? e depois vem o suicídio de Getúlio, ele não aguenta a pressão, e em 46 surge uma nova constituição, enfim, promulgada, resgatando. O modelo de promulgações constitucionais, que se acreditava que não deveria mais se abrir mão dele, né? como hoje se acredita. Hoje a gente não consegue conceber uma autórgo, uma imposição constitucional população, a gente não consegue imaginar hoje uma Constituição que não seja fruto de diálogos constituintes entre as diferentes camadas da sociedade, diferentes entidades representativas dos mais variados setores da sociedade, da economia, das classes profissionais. Né? Não é fácil conciliar todos os interesses, mas é o caminho que tem que ser, é o desafio de um poder constituinte originário dentro de uma era tutelada pelo regime. E da democracia, né, da pluralidade de valores, do respeito à diversidade, né, mas essa constituição promulgada, ó, que vem em 46 e é considerada, tá, a nossa terceira melhor constituição, tá, porque se diz que a melhor é de 88, né, a melhor e mais evoluída, mais densa de todos os tempos depois se remete a ela, a de 46 é a segunda melhor. Depois se fala da de 1891 que foi a primeira promulgada, né? Então, essa Constituição promulgada de 46, ela é conhecida, ela é apelidada como Constituição Pós Estado Novo. O Estado Novo ficou marcado pelo governo Vargas, né? Pós Estado Novo. E é uma Constituição que representa o resgate das promulgações. A gente começa com outorga, a gente evolui para promulgação, renova a promulgação e, de repente, vem a porrada que Vargas dá em 1937 com o outorga. E aí você resgata a promulgação, o modelo de promulgação constitucional. E você acha que isso nunca mais vai mudar. E aí vem a era, que ficou conhecida como era da ditadura militar. Vem 1960 com muita turbulência. Em 64, a gente tem um ano que é marcado de uma forma muito triste na história do país, como o ano de um golpe militar tomando o governo. Eu sei que muita gente não concorda, eu não estou aqui para discutir a opinião pessoal de ninguém, é só para fazer uma narrativa que fala de como muito se conta essa história no Brasil, se é ou não verdade, são outros 500. Se você concorda ou discorda, é seu livre-arbítrio. Mas se fala, você já ouviu falar do golpe de 64. Você pode discordar, você pode entender que não teve golpe. É Total direito seu, tudo bem? Não tenho nada a ver com isso, não estou querendo limpor a verdade, manipular nada. Só estou dizendo que se fala muito de um golpe militar em 64. E aí, com a tomada do governo pelos militares, né? Castelo Branco como um dos pontífices desse movimento, a gente tem uma imposição, uma outorga constitucional em 1967. Tá? E aí, a gente tem a Constituição outorgada. De 1967, que implementa o regime militar no Brasil, os militares tomando o poder, tá? Então, ela, junto com a de 69, veja que nem dá tempo, né? É um intervalo de dois anos apenas, tá? Nós temos duas constituições impostas, uma em 67 e uma que piorou a de 67, foi mais grave ainda, né? Que foi de 69, nós tivemos alguns atos institucionais fortíssimos do governo, os AIs numerados, o mais forte de todos e que ficou mais marcado pelo seu caráter autoritário, foi o AI5, foi o quinto ato institucional. Então nós temos as constituições impostas pelos militares entre 67 e 69. Vou botar um asterisco aqui, tá? Ó, vou botar um asterisco aqui, vou botar de verde para chamar a sua atenção, aqui em 69, porque muita gente na doutrina. Entende que não foi verdadeiramente uma Constituição. Muita gente entende que o que se teve aqui foi uma emenda constitucional emendando. A Constituição de 67, agravando o conteúdo autoritário dela. Mas, como o STF não queria ter que debater e discutir a validade da emenda 169, que o STF, na verdade, não queria bater de frente com os militares, os ministros não eram loucos, né? ninguém queria bater de frente naquela época com a ditadura militar, então o Supremo disse, eu não posso fazer controle porque a norma é ilimitada, isso não é uma emenda. Se fosse emenda, poder constituinte derivado do reformador se submeteria a controle. Mas não era uma emenda. O STF disse: não é uma emenda, é uma nova constituição. Então é ilimitado, tudo que está ali é válido, não tem limitação ao poder constitucional. Então o STF encontrou um argumento muito inteligente para tirar o dele da reta e não bater de frente com os militares. Imagina, ministro. E aí, pro calabouço, ministro torturado, ministro desaparecido. Naquela época o negócio não era fácil, né? Pelo menos assim conta a história, por algumas das linhas e bocas que falam dela da maneira que entendem correta. Então eu vou botar um asterisco para você saber que muita gente dizia que em 69 não se teve Constituição, e sim uma emenda à Constituição de 67. Mas o próprio STF reconheceu que em 69 foi poder Constituinte Originário e se fez uma nova Constituição, sim. Aqui eu vou repetir, tá? Eu vou repetir. Ficaram conhecidas como as duas constituições militares. Ou seja, constituições escritas por militares, instituindo um governo militar que substituiu o governo civil no Brasil. Ok? Então, nós temos as duas constituições militares, que são atreladas a um período que ficou por muitos conhecido como período da ditadura no Brasil. Beleza? Por fim. Após esse período, nós temos, enfim, o resgate do modelo de promulgação. E surge a Constituição promulgada de 88, que ficou conhecida pela fala do presidente da Constituinte, saudoso Ulisses Guimarães, como Constituição Cidadã que é a que implementa efetivamente a cidadania como um dos fundamentos da república, artigo 1º, inciso 2, então ela ficou conhecida como Constituição Cidadã, e é a que passa a afirmar e disciplinar oficial e formalmente no seu texto a democracia como regime de governo, daí ser também apelidada como Constituição Democrática. E é por isso que você já leu e já ouviu falar e já viu em Questões de Provas que nós temos uma democracia jovial, implementada apenas no final do século. O constitucionalismo chegou no começo do século XIX. A democracia passa a ser reconhecida formalmente nas constituições brasileiras somente no final do século XX. Entre 1824, primeira Constituição, a 1988, a oitava e última, atual, em vigor, Constituição, são mais de 160 anos. Nós estamos falando de 164 anos separando a primeira da oitava Constituição. E foi somente com a Constituição de 88 que se passou a adotar de modo expresso, formal e solene, o regime democrático de direito, de governo, para o nosso Estado constitucional de direito. Ok? Bom, isso posto. Você tem aqui, tá bom? As oito constituições, as oito constituições brasileiras. Quatro outorgadas, quatro promulgadas. Beleza? Aqui eu vou fazer o seguinte com vocês, ó, ó. Olha que bacana. Aqui eu tenho a fundação, fundação da história. De novo, deixa eu melhorar aqui para ficar mais centralizado do constitucionalismo brasileiro, né? Constitucionalismo, rapaz. Olha que gráfico lindo, gente. E aqui eu tenho as substituições. As sete substituições constitucionais. Ok? Então, está aí um gráfico que resume. Você consegue me botar no para aí, pequenininho, ali embaixo? A gente faz aquele velho print, né? Então, ó. Ah, é. Porra, grande, Alex. Lembrando, né? Vamos lá. Professor PB. Ó, deixa eu botar aqui em cima também, ó. Direito. Constitucional. 2023, fazer o print de tela para jogar lá no meu Instagram, né? Olha que bonito, ó! Show de bola, tá? Então, tá aí: Poder Constituinte originário de primeiro grau, de segundo grau, o de primeiro grau ou fundacional, ocorrido oito vezes na nossa história: quatro através de outorgas constitucionais, quatro através de promulgações, tá? O poder, desculpem, o poder constituinte originário de primeiro grau só se exerce uma vez, exerceu-se através de uma outorga constitucional em 1824. O poder constituinte originário de segundo grau se exerceu sete vezes, fazendo as sete substituições constitucionais. O poder constituinte originário se exerceu oito vezes, quatro através de outorgas, quatro através de promulgações constitucionais. As nossas quatro primeiras constituições foram. Fortemente influenciadas pelo direito alienígena. Alienígena quer dizer de outros países, de fora. Tá? Alienígena veio de fora, tá? do direito comparado. Então, a gente tem a influência da legislação constitucional portuguesa, americana, alemã e polonesa, guiando as nossas primeiras quatro constituições. Depois, a gente não consegue identificar uma constituição nossa sendo pautada no modelo copiado, inspirado na essência de uma outra Constituição. A gente passa a criar a identidade constitucional própria, né? A partir da Constituição de 46, a Constituição pós-Estado Novo. E aí depois vem, infelizmente, ali as duas Constituições otorgadas, impostas no regime militar. E por fim, o resgate da promulgação com a Constituição Cidadão Democrática, atual em vigor, de 88. Beleza? Tá claro para vocês que a Constituição mais longa de todas foi a primeira, a de 1824. Para a gente caminhar para o fechamento dessa aula, tá, pessoal? O que é? Joga essa imagem cheia para mim. O que é poder constituinte derivado? O poder constituinte derivado abrange as outras três manifestações de poder constituinte que não são a do poder constituinte originário. É bem simples. A gente viu que. Olha o começo da aula, hein? Vou voltar ao conceito de poder constituinte há quase duas horas atrás. O que é poder constituinte? É o poder de criar ou modificar uma constituição para o país. Criar ou modificar constituições para os Estados-membros, para o Acre, para Alagoas, para a Bahia, para o Ceará, para o Espírito Santo, correto? Poder constituinte, criar uma constituição para o país, modificar a constituição do país, criar constituição estadual, modificar a constituição estadual, correto? As quatro manifestações de poder constituinte, beleza? Beleza, presta atenção. Se o poder constituinte originário é o de criar uma constituição para o país modificar a Constituição do país não é poder constituinte originário. Criar Constituição Estadual para Bahia, para Tocantins, para o Paraná, para São Paulo, não é poder constituinte originário. O originário é criar a Constituição do Brasil. Emendar, modificar, reformar a Constituição Estadual não é poder constituinte originário. Então, se o poder constituinte é o poder que se exerce para quatro fins, e esse que é o de criar a Constituição do país, do Estado soberano, é o originário, esses três... Não são originários. O poder constituinte derivado é o poder de modificar a constituição do país, criar e modificar as constituições estaduais. Então, poder constituinte derivado é o poder de modificar a constituição do país. E o poder de criar ou modificar as constituições estaduais. Fala-se que ele é derivado. É uma expressão que não é muito feliz. Então eu não gosto muito, não, nem acho a expressão bacana. Mas é que. Você vai encontrar em todos os livros de direito constitucional. O poder constituinte derivado é o poder que o povo exerce para mudar a Constituição do Brasil ou criar e até mesmo mudar Constituições nos Estados-membros. Fala-se que é derivado porque se diz assim: <laughs> quando a população cria a Constituição do país, ela permite modificações à Constituição do país. Um poder constituinte modificativo da sua obra originária. Então a população fundadora da Constituição não é egoísta e nem burra, de não perceber que é preciso mudar essa Constituição no futuro, adaptá-la para não ter que derrubar. Então, o povo fundador da Constituição do poder constitucional originária a população lá de 87, 88, a né? Assembleia Constituinte foi de fevereiro de 87 a outubro de 88, né? entendeu que no futuro poderia ser necessário tirar, colocar, adaptar, modificar dispositivos da Constituição que eles estavam criando, blindaram algumas como cláusulas pétreas, isso aqui não pode, afora isso pode, né? e aí se permitiu que no momento futuro se modificasse a Constituição do país. Então, derivou desse ato originário de criação da nova Constituição a permissão para mudá-la em momento futuro, adequando-a a novas realidades que, supervenientemente, se mostrassem carecedoras de adequação. Então, se costuma dizer que derivou do ato originário essa autorização, essa permissão dada às gerações futuras de fazerem modificações na Constituição. Gerada por aquela população, ou seja, a população que era constituinte ali em 87, 88, muitos daqueles constituintes já não são mais vivos, já faleceram. O presidente da constituinte, num trágico acidente também de helicóptero, faleceu. Né? Aquela geração disse: Olha, deriva aqui do nosso ato fundador uma permissão. Deriva, emana, deriva, vem daqui. Emana daqui o poder de mudar essa constituição. E também emana daqui, também deriva daqui o Poder de fazer e mudar constituições aí em cada estado da federação. A constituição, a federação tem 26 estados membros, né? Então, a gente vai permitir. Que vocês aí no Rio Grande do Sul, no Rio Grande do Norte, em Tocantins, no Mato Grosso, no Mato Grosso do Sul, no Paraná, no Acre, em Roraima, Rondônia, no Amapá, na Paraíba, no Piauí, no Maranhão, na Bahia, em Sergipe, Alagoas, no Espírito Santo, né? em todos os 26 estados, as populações locais podem criar uma constituição para auto-organizar, promover a autogovernabilidade, a autoadministração desses 26 estados. E, se for necessário, a população pode, fazendo emendas ali na Assembleia Legislativa Estadual, emendar a Constituição do Estado. Então, deriva do ato originário de criação da Constituição do país a permissão. Então, é compatível com a Constituição do país se tentar fazer modificações a ela. A Constituição se permite ser modificada dentro de limites que condicionam e impõem limitações, a gente vai ver isso. E também a Constituição do país permite que se criem constituições estaduais nos estados membros e se façam futuras emendas a elas. Por isso que se diz que há um poder constituinte que não é para fazer a Constituição do país, mas sim para mudá-la e para dentro do país fazer e mudar constituições estaduais. E derivou da Constituição do país essa autorização, por isso um poder constituinte derivado. O poder constituinte derivado é o poder de mudar a constituição do país, de criar e mudar as constituições estaduais. Entendem, meus amigos, de forma didática, clara, transparente? Bom, a doutrina rapidamente cuidou de dar apelidos ao poder constituinte derivado. Mudar a constituição do país é uma coisa. Fazer ou mudar constituições estaduais é outro. O alcance é diferente, né? Se eu quero mudar a Constituição do país, eu estou mudando a Constituição que se aplica em todo o Brasil. Mas se eu quiser mudar a Constituição do Estado de Pernambuco, eu estou falando da mudança em normas da Constituição de Pernambuco que só se aplicam em Pernambuco. Não é igual. Se eu quiser aprovar uma emenda constitucional à Constituição da República, eu tenho que aprová-la no Congresso Nacional, órgão do Poder Legislativo da União. Para que essa emenda passe a mudando a Constituição da República, ter aplicabilidade territorial em todo o Brasil. Mas se eu quero aprovar uma emenda à Constituição Pernambucana, falo de uma emenda aprovável na Assembleia Legislativa de Pernambuco para alterar a Constituição de Pernambuco e produzir efeitos territorialmente na circunscrição física do Estado Pernambucano. Entenderam? Então, constate que não é a mesma coisa. E aí coube a doutrina rapidamente criar os signos de linguagem, os apelidos, os selos linguísticos corretos. E aí se passou a falar de poder constituinte derivado para mexer na Constituição do Brasil. E poder constituinte derivado para fazer e mexer nas constituições estaduais. Nesse último caso, fazer e mudar constituições estaduais, se usou a expressão decorrente. Poder constituinte derivado decorrente. E o poder constituinte derivado decorrente é esse poder constituinte que se exerce para criar ou modificar constituições estaduais. Quando minha população baiana, o meu povo baiano fez a Constituição do Estado da Bahia, e quando aprova emendas à Constituição do Estado Baiano, eu falo de poder constituinte derivado decorrente. OK? Então olha para as minhas mãos. Poder constituinte originário e derivado. Originário de primeiro e de segundo grau, você já entendeu o que eu tinha que falar aqui. Derivado, para mexer na Constituição do Brasil, para criar e mexer nas Constituições estaduais. Para criar e mexer nas Constituições estaduais, poder constituinte derivado decorrente. PCDD. <laughs> PCDD, Poder Constituinte Derivado Decorrente. E aí, cara, eu vou falar de mudar a Constituição do Brasil agora. E aí, qual é o nome? Depende. Como assim depende? Depende. Porque se constatou que a Constituição do país pode ser mudada de duas maneiras. A Constituição do país pode ser mudada de duas maneiras. A Constituição do país pode ser mudada através de dois procedimentos completamente diferentes. E aí, se resolveu dar dois nomes diferentes. E aí quando eu falo do poder constituinte derivado que muda a Constituição do Brasil, como eu percebo, eu vou explicar aqui para finalizar a aula, que são dois caminhos totalmente diferentes, eu percebo que eu tenho que dar dois nomes distintos e eu dou. Um deles, eu vou chamar de poder constituinte derivado reformador, que está atrelado à aprovação de emendas constitucionais processo legislativo aprovando emendas, mudando formalmente o corpo, o texto da Constituição. Poder constituinte derivado reformador. Mudança da Constituição através da aprovação de emendas. Mas eu tenho também a possibilidade de mudar a Constituição sem aprovar emendas, sem mexer no texto dela. É quando a gente fala de um fenômeno chamado mutação constitucional, que nos leva a apelidar essa forma atípica, mas comum, acontece na prática, de manifestação do poder constituinte derivado de poder constituinte derivado difuso. Eu vou anotar tudo isso aqui, tá? Fazer um gráficozinho final aqui de aula, você vai ficar com um gráfico lindo aí para você, tá? Poder constituinte derivado difuso. Então a gente tem o poder constituinte derivado para mexer na constituição do Brasil e ele pode ser poder constituinte derivado reformador ou poder constituinte derivado difuso e o poder constituinte derivado para criar ou mexer nas constituições estaduais e ele é poder constituinte derivado decorrente. Poder constituinte derivado decorrente. Ok? Bom, olhem bem. Qual é a diferença entre poder constituinte derivado, reformador e difuso? Já que ambos são manifestos de poder constituinte derivado para mudar a condição do Brasil. Por que que um eu chamo de reformador e o outro de difuso? Qual é a diferença entre eles? É bem fácil. É o modo... Como eu mudo a Constituição do país. É a maneira de mudá-la. Quando a gente fala de poder constituinte derivado reformador, nós estamos falando de um fenômeno chamado reforma constitucional. Reforma constitucional. Quando eu falo de poder constituinte derivado difuso, nós estamos falando de mutação constitucional. São dois fenômenos diferentes. A reforma constitucional é uma coisa, a mutação constitucional é outra. E aí você vai aprender agora comigo, e nunca mais você vai errar isso em prova. Isso não cai não, isso despenca em questão de prova. Isso não cai não, isso despenca em prova, tá? Preste atenção. Poder constituinte derivado reformador. Reforma constitucional. Do que se trata? A população resolve alterar formalmente o texto da Constituição, ora incluindo algo lá, ora retirando algo de lá. O povo resolve mudar o corpo físico escrito da Constituição, ora pela inserção de novos dispositivos, com o novo texto se adicionando ao texto em vigor, ora pela retirada, pela supressão. De parte do texto que lá até então se encontra. Como é que você pode alterar o corpo físico, a forma escrita do texto constitucional? Através da aprovação de emendas constitucionais. Então, o povo pode, dentro dos limites que são impostos na própria Constituição no que tange ao feitio das emendas, obedecendo à liturgia, principalmente prevista no artigo 60 da Constituição, o povo pode. Aprovando emendas, alterar o corpo físico escrito, o texto constitucional, ora, aumentando por incluir novos dispositivos, ora, restringindo, diminuindo por suprimir dispositivos. Nós podemos ter emendas constitucionais inclusivas, incluindo dispositivos novos. Emendas constitucionais supressivas reduzem o texto constitucional retirando dispositivos. Podemos ter emendas híbridas, inclusivo, supressivas, ou supressivo, inclusivas, tanto faz, que inclui um artigo e revoga outro, é revogado o artigo tal e criado o artigo tal. Então, quando eu falo de reforma constitucional, eu estou falando da alteração do corpo físico escrito da Constituição. Ora, pela inclusão. Ora pela retirada. Eu sempre digo o seguinte: reforma. Lembre quando a gente faz no dia a dia o uso da expressão fazer uma reforma aqui no meu quarto, uma reforma na minha casa, uma reforma no meu caderno. Quando você faz uma reforma, após concluí-la, ficou igual a como era antes de se iniciá-la? Não. Senão não é uma reforma, você vai dar uma nova forma. Depois de uma reforma, seja lá do que se estiver reformando, o que se reformou. É algo que era de um jeito e passou a ficar de outro. Você olha e não é mais a mesma imagem. Eu até digo que pessoas que se reformaram, né, você de cara, como essa pessoa mudou, ela não é mais igual como ela era. Eu olhava para ela antes e para ela depois. Né, quantos de nós não nos reformamos, nos transformamos após a pandemia? Mudança de visão de vida, de visão de mundo, de crenças, de valores. Maior. Apego a alguns valores como a empatia, a solidariedade, a compreensão, o tempo da vida, o que de fato é realmente o intangível da vida. De quantas coisas a gente se desapegou, a quantas coisas que a gente não tinha tanto apego e fé a gente passou a se apegar. Né? Se a gente, se o ser humano se transforma, se reforma, quanto mais a Constituição, que nem humana é. Então, a reforma constitucional é esse fenômeno que decorre da aprovação de emendas, alterando o texto físico da Constituição, trazendo ou retirando dispositivos. Okay? Então, poder constituinte derivado reformador é o poder que pertence ao povo para reformar a Constituição, implementando a reforma pela inclusão, pela inclusão ou supressão de dispositivos. Como é que eu faço inclusão ou supressão de dispositivos? Legislando atividade legislativa, aprovando emendas constitucionais. É totalmente diferente do que ocorre na mutação. Na mutação constitucional, eu não altero o corpo físico escrito da Constituição. Eu não incluo um dispositivo sequer. Eu não boto um artigo, um parágrafo, um inciso ou uma linha nova e nem tiro o que está escrito lá. A Constituição sofre uma alteração do seu conteúdo normativo sem que haja alteração do seu texto. O texto continua intocável. Não se escreve uma vírgula nova, nem se retira um ponto da Constituição. Não se aprova nenhuma emenda. Não se desenvolve processo legislativo. Mas se reconhece que por trás daquele mesmo texto está havendo alteração do alcance do conteúdo daquela norma. O texto é um articulado de palavras que abriga uma norma, que é a verdadeira vontade de reger um fato da sociedade. A norma é a vontade, a norma constitucional é a vontade do povo postada na Constituição para reger a vida em sociedade. O texto é o conjunto de palavras que como linguagem escrita tenta expor essa norma. O texto é uma coisa, a norma é outra. Aliás, qual é a diferença de lei, texto e norma? Norma é a vontade de reger um fato, pode ser uma norma regra, ou uma norma princípio. Essa norma ou vontade de regência manifestada pelo povo ela vai para um ambiente, que é a lei, que é a constituição, norma legal, norma constitucional. A lei, a constituição são os veículos que carregam a norma. Qual é o teor dessa norma? O que é que ela diz? Palavras. O texto escrito é a linguagem de comunicação para tentar expor o teor, o significado, a essência, o conteúdo da norma. É como num remédio. Pegue um frasco de remédio. O frasco é o veículo no qual está o remédio. O remédio é o que se aplica, é o que você vai beber, é o que vai se aplicar sobre você, é o que vai produzir efeitos, é o que vai ter aplicabilidade eficaz. Você não bebe o vidro, você não bebe a tampa do remédio, você não bebe a bula, o rótulo do remédio, você bebe o líquido que está ali dentro. O remédio, o líquido é a norma. O frasco é a lei, é a construção. O rótulo que diz o que é que tem dentro, aqui tem LX paregórico para dor de barriga. Ah! Aqui tem um analgésico em gotas, nova algina em gotas, para dor de cabeça. Ah. O texto é o invólucro, é o rótulo, dizendo o que tem dentro. O frasco, o vasilhame, é a constituição, é a lei, o veículo que traz a norma. O líquido é a norma. Às vezes você não muda o texto constitucional. Não precisa de uma emenda para criar um texto novo ou retirar parte do texto ali existente. Sob aquele mesmo texto, você passa a entender que a norma mudou de sentido. É como um vinho que muda de sabor. Ocorre uma mudança, uma mutação, uma mutação com o passar dos anos. Então, a gente diz que uma constituição ela pode sofrer uma alteração do seu conteúdo sem qualquer atividade legislativa. Isso é importante. Por exemplo, conceito de família. A geração dos meus pais e talvez de muitos dos pais de vocês, ou talvez a geração de alguns de vocês que, sendo bem mais velhos do que eu, podem estar me assistindo agora. A geração constituinte. Eu era criança na Constituinte, adolescente, entrava na minha adolescência. Eu sou do final dos anos 70. Eu sou de 77. Então, eu sei que talvez você esteja tomando susto, né? Eu tenho cara de um sexagenário, mas eu sou um jovem senhor de apenas pouco mais de 40 anos. Ainda não cheguei aos 50. Essa carinha não muito bem afeiçoada, que Deus fez sem tanto capricho, ela compromete, porque faz você pensar que eu sou mais velho do que de fato eu sou. Eu sei disso, eu já me acostumei, não se preocupe. Por um lado é bom, que passa maturidade, experiência, isso é bom, porque gera segurança para o concurseiro, para o abezero estudar comigo. Eu, nesse momento que estou gravando a aula, estou prestes a fazer 46 anos. Com essa cara de 60, né? Bom, então a geração dos meus pais, a geração constituinte dos anos 80 ela tinha uma compreensão do que era a família. A geração dos meus filhos, que são adolescentes hoje, tem uma compreensão diferente. E o texto constitucional tem lá artigos 226, 227, 228, que falam sobre família. E sem que eu faça qualquer alteração daquele texto, eu posso dizer que a norma que está ali por trás, ela sofreu mutações ao longo do tempo. Por exemplo, para a geração dos meus pais, e inclusive para muitas pessoas das gerações atuais, tá? Família é algo que se constitui pela união de um homem e uma mulher com filhos. É o um conceito histórico, clássico, formal, rigoroso de família. Um homem se casa com a mulher e a família se institui pela união conjugal de pessoas de sexo oposto gerando filhos. Aí se forma uma família. Esse durante muitos anos no Brasil foi o conceito de família. Uma das mais nobres instituições jurídicas no país que fala sobre o direito aplicável às famílias, o direito de família, é o IBDEFAN. O Instituto Brasileiro de Direito de Família. O direito de família, hoje, para o próprio IBDFAM, muitos dos juristas fabulosos que ali estão, alguns são meus amigos, alguns foram meus professores, são até hoje, na verdade, professor, quando é, é para sempre. Eles falam que até a expressão direito de família está errada. Ou ficou inadequado, obsoleta pela evolução do tempo. É direito das famílias. Das famílias. Sendo bem objetivo com você. Lendo o texto da Constituição com o olhar de alguém da população dos anos 80, família era pai, mãe e filhos; pai, homem; mãe, mulher e filhos, independente do sexo. Para essa visão, a proteção prevista na Constituição, no artigo 226 e seguinte, só se aplicaria a essa estrutura plurisubjetiva de pessoas: um homem com uma mulher casados tendo um filho. Nessa composição, nessa visão formal, nem o regime de união estável seria equiparado à familiar. Mas essa visão clássica não permitiria sequer reconhecer como família o companheirismo. Não, vocês não fazem família, vocês são companheiros, vocês não são casados, não se casou, não é família. Você não tem família. Como eu não tenho família? Eu vivo com a minha companheira, com meu companheiro, eu tenho nossos filhos. Não, não, vocês não são uma família. As normas funcionais não se aplicam sobre vocês. Hoje, o conceito de família numa visão aberta contempla diferentes perfis de estruturas plurisubjetivas. De pessoas que convivem com o compromisso da união, da harmonia, do propósito duradouro de convivência continuada dentro de uma instituição harmoniosa, independente do sexo dessas pessoas e da quantidade de pessoas. Hoje, e cada vez mais, passa a ser mais comum se falar da família formada por um casamento homoafetivo, ou como alguns preferem, um casamento gay uma família formada por dois companheiros, por um companheiro e uma companheira que não casam e não formam a união conjugal pelo matrimônio decorrente do casamento, mas sim da união estável que já há muitos anos é tutelada por lei. A gente já tem no Brasil a tutela do casamento gay podendo ser registrado em cartório já há bastante tempo. E numa evolução quão mais aberta que pessoas que têm realmente uma mente mais conservadora ainda relutam em aceitar. A gente fala até mesmo da estrutura familiar oriunda de uma composição tríplice, o trisal, que pauta a sua convivência no poliamor, pessoas que conseguem viver em paz, felizes, respeitosamente, harmoniosamente, se amando e constituindo uma família em que os três se amam e convivem como se fossem três membros de uma comunidade familiar. A família poliamorística, a família que se pauta em alguns valores que ainda há muita rejeição no Brasil para aceitar. Aí é preciso você estudar e fazer distinções entre poligenia, poligamia, poliandria. Aí são vários conceitos distintos que fogem ao aspecto dessa nossa aula de hoje aqui. Entrar uma discussão que é muito interessante e rica. E abre demais a mente da gente para valores como a tolerância, o respeito, respeitar o espaço do outro, entender que o outro é como ele é, e se ele está feliz e não faz mal a ninguém, é digno que ele seja como ele quer ser. Quem é o Estado legislador? Quem é o Estado judicante? Quem é o Estado vizinho? Você é o vizinho para dizer como seu vizinho tem que amar e viver, instituir a família dele por causa das suas crenças e convicções, né? Enfim, então o que é mutação constitucional? Hoje o conceito de família é muito diferente. As normas que estão ali por trás do mesmo texto se aplicam de maneira diferente. Se reconheceu uma alteração do conteúdo dessas normas. Seja no conteúdo espacial, se aplica para um espaço maior, por exemplo, a norma que só se aplicava na parte do Brasil, de repente se aplica em mais partes. Seja no conteúdo quantitativo, uma norma que se aplicava para determinada quantidade de pessoas ou órgãos ou agentes, e agora é para outros. No aspecto subjetivo, orgânico, né, um órgão só podia aplicar essa norma, dois órgãos aplicam, somente para um grupo de pessoas, agora para mais pessoas. Na intensidade, então eu posso ter uma mutação da norma constitucional pelo aspecto espacial, geográfico, quantitativo, subjetivo, orgânico, temporal. Não importa, o que importa é que em algum aspecto essa norma mudou, para quem se aplica, em que espaço se aplica, em que intensidade se aplica, por quanto tempo se aplica, qual órgão aplica, né? a norma mudou. E observe que normas da Constituição mudam o seu sentido, seu alcance, sua intensidade, seu direcionamento, sem que necessariamente se faça uma aprovação de uma emenda. Essa mudança decorre de uma nova interpretação da Constituição. A mutação constitucional é esse fenômeno por via do qual uma determinada norma constitucional sofre uma alteração do seu conteúdo, do seu espectro de aplicabilidade, sem que se mude o texto constitucional. A constituição, a gente costuma dizer, a linguagem menos técnica, ela muda por dentro, sem mudar por fora. Ela muda na sua alma, sem mudar no seu corpo. Ela muda na sua essência, na sua substancialidade, sem mudar no seu texto escrito. Esse fenômeno chamado mutação constitucional não decorre de atividade legislativa, de processo legislativo, de transformar uma PEC em uma emenda. Ele decorre de processo interpretativo, de interpretação feita pela sociedade, pelos órgãos do judiciário. Do texto constitucional e começa a se entender que, por trás daquele mesmo texto, a norma vai ganhando uma nova conotação, fruto de uma consagrada evolução transformadora de valores e paradigmas sociais. Então, é essa evolução paradigmática, essa evolução axiológica, essa mudança de valores e paradigmas, de crenças, que faz com que a gente aceite que aquela determinada norma ganhe um outro sentido, uma outra conotação, para dar a ela uma nova forma de aplicabilidade, um novo campo de aplicabilidade, uma nova maneira, uma nova intensidade, um novo direcionamento de aplicabilidade. A norma mudou, cara. O conceito de moralidade era um antes de existir lei de improbidade, lei anti corrupção, lei de responsabilidade fiscal. O conceito de moralidade é outro. O conceito de probidade era um antes da lei de improbidade antiativa. passou a ser outro depois de 842992, outro depois da reforma da lei de improbidade. Entendem? O conceito de família era um, o conceito de família hoje é outro. Queira você ou não, ele é outro, né? Você pode não aceitar, você pode não concordar, mas ele hoje é outro, não tenha dúvida alguma, vídeo próprio. Parâmetro jurisprudencial que a gente tem hoje muito mais aberto à compreensão da amplitude do valor e do conceito de família. Então, isso é mutação constitucional. E quando a gente tem a mutação constitucional, a gente tem um poder constituinte derivado que se apelidou no Brasil de difuso. A expressão difuso em alusão, em homenagem à ideia de que é difundido no seu social esse direito de, re, de exigir uma redefinição da constituição, ainda que com as mesmas palavras. Quantas vezes? Você lê um texto e extrai uma verdade, e cinco anos depois da sua vida, aquelas mesmas palavras têm um sentido totalmente diferente. Nós passamos por mutações permanentes, gente, a Constituição também, ok? Então esse é o poder constituinte derivado difuso. Eu vou abrir um gráfico final para a aula de hoje, tá bom? Vou colocar aqui na nossa tela, vamos lá, vamos trabalhar com esse gráfico aqui, Alex. Para a gente fazer aqui as famílias de poder constituinte, ok? Então, vamos lá. o poder constituinte Parecer originário e derivado, venha junto comigo. Vamos lá, fundacional ou de primeiro grau e pós. Fundacional ou de segundo grau. Você já aprendeu que o poder ordinário fundacional de primeiro grau reflete a criação. Olha que bonito o resumão da aula, hein? Criação da primeira Constituição. Criação. Do. Primeira Constituição do País, Criação de Novas Constituições no País. Poder constituinte derivado pode ser para mudar. Vamos lá. Pode ser para Mudar a Constituição do País, o que pode se dar através de reforma por via de emendas constitucionais E eu chamo de poder constituinte derivado reformador, então espera aí que se não não vai caber aqui. Pera aí, vamos lá. Deixa eu fazer melhor para ficar... Eita zorra. Pra ficar organizadinho aqui, que eu não quero sair desses slide. Poder constituinte derivado reformador. E poder constituinte derivado difuso. Agora sim eu fiquei com um espacinho legal. Vou botar aqui de verde. Para destacar, e aqui eu tenho a reforma constitucional oriunda de emendas profissionais, atividade legislativa, né, alteração do corpo, alteração do texto, e aqui embaixo eu tenho a mutação constitucional oriunda de atividade interpretativa, tá? Depois você complementa aí no seu caderno a expressão certinha. Interpretativa, estou abreviando aqui, tá? Visivelmente pela falta de espaço, tá? Então, reforma e mutação. E eu ainda tenho o poder constituinte derivado decorrente Que é aquele que se exerce para que se possa criar ou modificar constituições estaduais, criar ou mudar constituições estaduais? Ok. Ok, bom, sobe só mais um pouquinho ali, Alex, a tela só para ver quantos minutos a gente já chegou, que eu já vi que a gente passou quanto tempo tem de aula exatamente duas horas e 20, né? Então, tá aí. Eu acredito que esse gráfico aqui, né? Deixa eu apontar para cá. Vou assinar ali em cima, né? Vamos lá, deixa eu assinar ali. Pronto, ó. pronto tá aí o nosso segundo gráfico de hoje tá um resumo de poder constituinte pode ser originário pode ser derivado fundacional ou de primeiro grau, criação da primeira constituição do país, pós-fundacional segundo grau, criação de normas de novas constituições do no país. O poder constituinte derivado pode ser para mudar a constituição do país, e aí ele pode ser poder constituinte derivado reformador, ou poder constituinte derivado difuso, e eu tenho a reforma ou a mutação constitucional, e o poder constituinte derivado pode ser o decorrente que eu crio ou mudo constituições estaduais, OK? Joga essa imagem para mim. Bom, na próxima aula aula 2, eu ainda quero trazer alguns aspectos sobre a teoria da Constituição. Quero falar um pouquinho da Constituição do Brasil de 88, falar da estrutura dela, como é que se estrutura a Constituição, o que é que é um objeto de uma Constituição e falar das principais classificações da Constituição de 88, tá? Ela é uma Constituição promulgada, ela é uma Constituição analítica, ela é uma Constituição eclética, ela é uma Constituição formal, ela é uma Constituição rígida, é uma Constituição Escrita, é uma constituição dogmática. Eu quero mostrar para vocês alguns assuntos que terminam sendo cobrados nas questões de prova, treinando-os quanto à teoria da constituição, estrutura, objeto, classificações. E a partir daí eu já vou entrar no tema, que é o tema proposto para a aula 2, que é normas constitucionais. Então eu começo a próxima aula falando de teoria da constituição e complemento já entrando no assunto. Normas Constitucionais. Hoje já falamos bastante sobre poder constituinte, teoria da Constituição, falamos sobre algumas teorias importantes: né? recepção e não recepção, teoria que não se aplica da desconstitucionalização, teoria da abrogação ou substituição integral constitucional. Analisamos né, as classificações quanto promulgadas ou outorgadas. Das oito Constituições brasileiras, fizemos uma análise bem bacana de poder constituinte e a gente conclui essa pauta: poder constituinte e teoria da constituição, falando ainda da teoria da constituição e em especial da Constituição brasileira atual, de 88, na próxima aula. Eu vou falar de estrutura, objeto tá? e classificações da Constituição. E suposto, eu foco a nossa fala na segunda parte da aula que vem. Apenas nas normas constitucionais. O que é norma constitucional? Como se classificam as normas constitucionais? Aonde estão? Pergunta que parece louca, né? mas tem pegadinha. Aonde estão posicionadas as normas constitucionais? E daí a gente vai fluindo no sequenciar das aulas. Serão, como eu disse. Em torno de 12 aulas, o curso está programado para ser ministrado em 12 aulas. Se eu precisar passar um pouco, passo, evidentemente, prefiro entregar mais do que vendi e não menos do que prometi. Se eu tiver que fazer uma 13 e uma 14 aulas, é excepcionalmente fácil, não tem nenhum problema e não vou lhe cobrar nada mais por isso. O curso vai ser cumprido até o final. Programado para ser entregue a você em dois meses e meio, e assim será. E eu espero que você, que chegou até agora aqui comigo, venha comigo até o último encontro, que a gente possa caminhar junto em todas essas aulas. Né? Aqui você está tendo uma grande oportunidade né? de aprender. Eu tenho certeza que hoje você aprendeu bastante sobre poder constituinte e muita coisa da teoria da constituição. Imagine a gente passar aqui por normas constitucionais, por controle de constitucionalidade, por direitos fundamentais, remédios constitucionais, organização do Estado, poder legislativo, executivo, judiciário, controle. Controle, o quão você não estará muito mais capacitado, capacitada, com a melhor dosagem de treinamento para enfrentar a sua prova, o quão não se elevará o seu nível de qualificação, o quão você não sairá daqui melhor e com a melhor preparação para fazer a sua prova. Então fica o meu convite a você. Venha comigo até o fim. Se você está me assistindo e ainda não é matriculado lá no Portal F3, corre lá, vai lá no site portalf 3 juridicocombr portal f 3 Jurídico. Ponto com. Br, e se matricula, aproveita. E não só se matricula nesse curso Direito Constitucional 2023, pega também o meu Direito Tributário 2023. Pega os dois, pega lá o combo promocional e você terá as minhas 12 aulas de constitucional e as minhas 12 aulas de tributário. Se você quiser adquirir o meu livro na versão e-book, para você poder acompanhar com leituras as minhas aulas, eu me sentirei extremamente honrado. É um livro escrito 100% por mim, são mais de 200 páginas escritas e você vai gostar bastante. Do que você lerá. Vai te ajudar muito a ampliar o seu horizonte de aprendizado, compreensão e memorização do que eu vou ensinar nessas aulas, pelas quais você está pagando, você comprou esse curso. né? Bota na tela de novo, Alex, o nosso telefone de WhatsApp para contato para aquisição do e-book. Você vai pagar, você vai fazer o Pix, a gente vai mandar para você em dois, até no máximo três dias úteis, o seu e-book personalizado, para você poder tê-lo para acompanhar as aulas, para fazer leitura após aula, para você poder estar junto comigo estudando. Essa nossa pauta aqui, tá bom? 021 é o DDD, é número de WhatsApp, exclusivamente para mensagem WhatsApp, não recebe chamada, ligação, nada, é só para mensagem de WhatsApp 99 811 1281. 99811. Canta comigo aí, Alex, em dezembro de 81, né? Então, 021 99 811 1281 Manda a sua mensagem, falei eu quero comprar o e-book de direito condicional do professor Pedro Barreto. A gente vai fazer ele personalizado para você, você paga o valor, faz o Pix e a gente envia ele adaptado para você. Tudo bem? Bom gente, foi um prazer gigantesco tá estar com vocês nessa primeira aula. Se você me assistiu pelo YouTube, fica o meu pedido que se inscreva no meu canal. É só clicar no botãozinho inscrever-se, assim não paga nada. São mais de 40 mil estudantes inscritos estudando comigo. Olha que coisa linda, mais de 40 mil pessoas. Estudando com a gente pelo nosso canal do YouTube. Desfrute dos conteúdos que você encontra lá. Faça sua inscrição e, se você quiser me ajudar, fica o meu gentil pedido que você divulgue aos seus amigos e amigas que estudam para a Prova da AB e para provas de concursos públicos. Tudo bem? Um beijo no teu coração e até a próxima.